Senhoras e senhores, internautas e telespectadores da TV Câmara, boa noite. Como presidente da Câmara Municipal de Botucatu, agradeço a presença dos vereadores Paulo Renato, Kula, Jamila, Zé Fernandes, Alessandra Lucchesi, Carlos Trigo e Carreira. Presidem os trabalhos em conjunto comigo na noite de hoje os vereadores Paulo Renato e Kula. Agradeço ainda a presença dos membros do Poder Executivo e também da sociedade presente. A presente audiência pública foi convocada para dar continuidade nas discussões dos temas abrangidos pelo eixo território no plano diretor, conforme decidido pela ampla maioria dos presentes na audiência pública realizada no dia 8 de agosto. Os trabalhos terão duração máxima de 2 horas, como da primeira vez, e no momento do debate, os vereadores e o público presente poderão alternadamente formular questões ou emitir opiniões, respeitando o tempo máximo de 3 minutos para cada pessoa. O eixo território, que engloba sobre ocupação, uso e sustentabilidade, envolvendo as áreas de planejamento, meio ambiente, mobilidade urbana e habitação. Inicialmente, passo a palavra ao vereador Kula para suas considerações iniciais. Boa noite, senhor presidente, público presente, essa segunda audiência pública sobre o eixo território. E da melhor forma possível aí, como foi na outra reunião, tenho certeza que o público vai estar presente daqui a pouco e conduzir da melhor forma possível. Obrigado, senhor presidente. Passo a palavra ao vereador Paulo Renato para suas considerações iniciais. Registro nesse momento a presença da vereadora Rosiello. Boa noite, presidente. Quero cumprimentar também meu colega, vereador Kula, todos os vereadores aqui presentes, cumprimentar o público que nos acompanha nesse momento, cumprimentar o público presente, todas as pessoas que estão nos acompanhando também através das redes sociais, desejar uma excelente discussão a todos, que ela seja produtiva, que ela seja contundente, porém produtiva, que é o que nós queremos, né, que ela não tenha nenhuma conotação que não seja defender os interesses da nossa cidade. Então, desejo uma boa audiência a todos e uma boa noite. Obrigado aos vereadores pelas suas considerações. Como foi acordado na última audiência pública, a presente audiência hoje ela não comporta uma explanação do Poder Executivo. O nosso objetivo aqui hoje é ouvir os presentes, pois na última oportunidade foi manifestado muitas pessoas que tinham desejo de falar e não conseguiram. Contudo, antes de passar a palavra ao público presente, eu gostaria de fazer uma pequena explanação. Eu tive algumas conversas desde a última audiência pública, não só eu, quando eu digo eu, entendam Câmara Municipal, por favor. Os senhores vereadores foram procurados por alguns munícipes, foram procurados por algumas pessoas, foram discutidas essas questões na última audiência pública e o secretário Broto esteve comigo agora há pouco no gabinete e me apresentou esse mapa, tá, que eu estou tentando mostrar para vocês, onde a gente está tentando buscar aquilo que foi sugerido na audiência pública. Então, amanhã será encaminhada uma mensagem pelo senhor prefeito municipal com o conteúdo desse mapa, né? Esse mapa, só para poder ajudar os senhores que tenham desejo de acompanhar, ele versa sobre o artigo 18, tá bom? Do plano diretor, com relação à macrozona de atenção ambiental. Então, a mensagem que vem amanhã, ela cria também a macrozona ambiental 2, onde a gente restringe ainda mais a ocupação na área da APA, que é isso que prevê o artigo 18. Eu vou ler para vocês. A macrozona de atenção ambiental corresponde ao trecho entre a macrozona de consolidação urbana e a faixa de 250 metros, a partir da qual se inicia o limite da área de proteção ambiental definida em lei e terá como principal função atenuar a expansão urbana para determinar uma faixa de amortecimento entre a área urbana e a área rural, observadas as seguintes diretrizes. A primeira colocação que eu quero dividir com os senhores, quem estava na audiência pública vai se lembrar
acho que foi o Iello, inclusive, se não me engano, que suscitou a questão e apresentou essa discussão. É importante dizer para os senhores que, apesar a área da APA é essa área azul clara menor, né, que vocês podem ver que ela circunda a parte do mapa. Ela se confunde, numa boa parte, com o fronte da Cuesta, apesar de não ser a mesma área. Porque o fronte da Cuesta, a hora que ele chega ali perto da Cascata da Marta, ele segue, não exatamente, mas mais ou menos o desenho da Marechal Rondon, enquanto a área da APA, ela segue reto, criando uma área, inclusive, mais restritiva do que a área do fronte da Cuesta, previsto no artigo 176 da nossa lei orgânica. Então, o que foi criar? A inovação vai ser apresentada amanhã pelo senhor prefeito é essa área verde escura do lado da área da APA, que é essa azul clara. Não sei se eu estou conseguindo explicar para vocês. Nessa área, hoje, se pode construir em 20 mil metros, pode-se fazer lotes de 20 mil metros. No plano, do jeito que ele se encontra, existe uma previsão de lote mínimo de 1.000 metros. Mas na mensagem que será encaminhada amanhã, essa área poderá ser edificada em 4.000 metros. É isso, né, Broto? Tô acertando na explicação? E aí permanece a macrozona de atenção ambiental, que é essa zona amarelinha. Antes, a zona amarelinha, ela preenchia essa área bem como a verde claro. Nessa zona amarelinha, ela permanece os 20 mil metros, é isso, Broto? Então, assim, a gente conseguiu, o Broto fez um trabalho muito importante nesses últimos dias para conseguir editar esse mapa, fazer as correções, porque acho que o Iello muito bem apontou que essa área dos 250 metros, ela não estava passando pelo loteamento do Parque dos Laranjais, e agora está. Tá? Então foram feitos os ajustes e eu acho que a gente consegue, dessa forma, contemplar tudo o que foi proposto na audiência passada. É evidente que a partir do momento que isso estiver na Câmara, a gente quer fazer um esforço já para disponibilizar no site a partir de amanhã. A gente continua aberto a sugestões e a solicitações. Broto, se você quiser falar, só para me ajudar aí nessa explicação, eu acho que poderia ser importante. Por favor, você tem a palavra. Pessoal, boa noite a todos. Então, só reforçando as alterações, né, que o Isaías já mencionou. Inicialmente, nós tínhamos assim, ó, a área de detenção ambiental, ela começava aqui, nesse ponto, e ia até aqui, ó, sempre com lotes assim. Essa área amarelinha, né, atenção ambiental. Então, ela permitia lote mínimo de 1.000 metros quadrados. Tá? Só que nessa faixa aqui, daqui até aqui, pelo plano diretor vigente, é 20 mil metros quadrados. Então, de 20 mil para 1.000, é uma redução muito, muito grande. Né? Então, a gente, assim, nós analisamos e avaliamos, e a proposta é que seja lote mínimo de 4 mil metros quadrados. Tá? Até porque é uma área bastante frágil mesmo, é um solo muito arenoso, muito suscetível a erosões. Né? Então, enfim, e hoje assim, hoje é 20 mil metros quadrados, mas a lei de parcelamento do solo, ele permite até 4 mil. Então, ou seja, vai ficar exatamente igual ao que a legislação vigente permite, né? E se a gente deixasse tudo de 1.000 metros, então de fato, assim, de 20 mil para 1.000, seria uma redução muito, muito grande. Então, esse é um ponto. O outro ponto que nós corrigimos também é uma faixinha aqui em cima no Parque dos Laranjais, como o Isaías bem mencionou, ela estava um pouquinho afastada aqui, então estava um pouquinho, não estava muito precisa. Né? Então, o exemplo, o Parque dos Laranjais estava fora e agora ele está ficando dentro dessa faixinha dos 250 metros, né? Que é uma faixa de proteção, de transição entre a macrozona de consolidação urbana e a linha da APA. Outra correção que nós fizemos é assim, também assim, acatando sugestões, né, da última audiência,
o limite aqui da área de expansão urbana controlada, ele vinha mais ou menos até aqui, ó. Era um pouco maior aqui, ó. É onde está o pontilhadinho ali, né? Então a gente reconheceu, né, que de fato estava um pouquinho ampliado demasiadamente. Então nós reduzimos um pouquinho, tá? Na verdade, agora, essa linha aqui, ela praticamente está alinhada com o Indaiá, né? Ela segue aqui, o Indaiá, a estradinha que vai para a Duratex e segue em frente até a outra ponta aqui, onde já tem vários loteamentos e tal. Bom, basicamente é isso. Tá, então, assim, a gente procurou, na verdade, foi atendido quase que todas as sugestões que foram apresentadas na última audiência. Obrigado, Broto. Né, espero que a gente tenha conseguido, dessa maneira precária, dividir e mostrar para vocês as alterações que o Poder Executivo prepara para o plano diretor a partir de amanhã. Quero consultar os senhores vereadores, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra. Vereadora Rosiello, Vossa Excelência tem a palavra. Boa noite a todos. Vendo a fala do secretário Broto, primeiro que, inicialmente, quando foi colocada essa situação na audiência pública passada, nós queríamos ter visto uma justificativa plausível de estar retirando os 20 mil metros de parcelamento e colocando para 1.000. Agora já vai ser protocolado uma proposta, pelo que eu entendi, diminuindo para 4.000 aquele trecho, pelo que eu entendi. E o amarelinho continua a quanto? 20? Não, é 1.000, né? O amarelinho continua 1.000. E aquela outra área mais verde que foi, vai para? Ou seja, tudo que era 20 mil, o amarelinho vai ficar 1.000 e o verdinho vai 4 mil. Broto, por favor, fala. Pode usar esse aí se você quiser. O amarelinho ali. O amarelinho, hoje, ele já é 1.000. Esse amarelinho aí, hoje, ele já é 1.000, permanece 1.000. O que é 20 mil é esse verdinho aí. Esse verdinho hoje é 20 mil, porém, a lei de parcelamento do solo permite que ele seja reduzido para 4 mil, né? Então, por isso que a gente achou por bem deixar os 4 mil. Na verdade, ele vai ficar inalterado. Tá? A lei permite de 20 mil para 4 mil, desde que haja compensação, né, de área verde, regra do mínimo que do pode mínimo. Ser em qualquer lugar. Agora, pondo para 4 mil, poderá ainda reduzir em menor se utilizar o mínimo do mínimo, utilizando a lei de parcelamento solo vigente de 2008. Não é essa. Assim, a ideia, o que se pretende, é que essa redução ela não permaneça. Então, mas enquanto não fizer alteração, a lei vigente é o que vale. Sim, então vale os 4 mil, né? O vigente é 4 mil. Se eu entendi, né? A conversa que tive com o Broto no bastidor é o seguinte: a lei de parcelamento, né, ela precisa de uma alteração para que acompanhe o plano diretor. Né? Aí essa questão do mínimo, o Poder Executivo se compromete publicamente a fazer essa revogação para que os lotes acompanhem o desenho proposto do plano. É perfeitamente, isso? Exatamente. Tá? Só para auxiliar. Outra coisa, vocês utilizaram como base a linha, o decreto da linha da APA. A nossa lei orgânica municipal e o nosso plano diretor vigente determina a linha dos 250 metros do fronte da cuesta, que não é a linha da APA. Uma coisa é a linha da APA, a outra coisa é o fronte da cuesta, a linha do fronte da cuesta. Em alguns pontos elas se conflitam. Pode manter a linha da APA? Pode, mas não podemos deixar de constar a linha do fronte da cuesta, porque nós estaríamos desobedecendo a nossa lei orgânica municipal. Então, é necessário que se conste a linha
do fronte da cuesta, conforme diz a nossa redação da Lei Orgânica Municipal, e considere, inclusive, o que está posto no plano diretor, para não conflitar com a nossa Lei Orgânica e as determinações do plano vigente. Vereadora Rose, eu assumo um compromisso com Vossa Excelência, e não só com Vossa Excelência, mas também com todos os presentes. A análise que eu fiz, e até a gente pode depois no bastidor conversar com o procurador e até buscar mais gente que nos auxilie, o artigo 176, de fato, ele faz essa proteção do fronte da cuesta, dos 250 metros do fronte em direção ao reverso, né? Mesmo que não tivesse nada aqui, nenhuma dessas definições, isso está garantido, porque a Lei Orgânica do município, ela é hierarquicamente superior ao plano diretor, né? Então, na verdade, independente dessas discussões, aonde passar a linha do fronte da cuesta, esses 250 metros, continua vigente a proibição da edificação, razão pela qual talvez não seja necessário a inclusão nesse mapa, né? Depois a gente pode, eu só vou concluir, Caco, já te dou a palavra, a gente pode consultar mais gente para ver se essa de fato é a interpretação correta. Se não for, eu acho que não tem prejuízo nenhum fazer essa inclusão. Pode falar, Caco, por favor. Boa noite a todos. Com relação a essa área da crista, área da cuesta, né? Ela oficialmente ela existe, mas é um ponto que a gente não sabe bem aonde é. A cuesta foi marcada pelas professora Célia Zimba, que é aqui da Unesp, e ela falou, é uma área estimada para a gente poder trabalhar em cima dessa referência, porque na verdade onde é essa linha divisória do reverso ou a linha da crista, ainda ninguém marcou. A gente tem só uma definição. Nós estamos fazendo um projeto, o Secretaria do Verde, junto com o CONDEMA e a Unesp de Rio Claro, da Geografia, para vir marcar onde é essa área da crista certinha. E daí a gente passa a ter esses pontos. Foi utilizado a área da APA, porque a APA tem os pontos realmente clicados com GPS cravado. Então, ele é uma referência. E na história de Botucatu, tem hora que usa o reverso da cuesta, tem hora que usa a crista da cuesta. Então, tanto faz. A crista é onde divide o reverso e tanto faz qual é a referência, né? Sempre 250 metros a partir disso. Hoje, a gente sabe que ela existe, ela é uma linha imaginária, mas não tem ponto realmente plotado dela disso. Então é um projeto que a gente vai fazer, provavelmente até o fim do ano a gente tem realmente aonde é essa área que divide um pedaço da cuesta que desce para o vale e a cuesta que desce para o lado do Paranapanema. Caco, eu posso aproveitar, né, os só seus conhecimentos? Para esclarecer, né, uma dúvida. Outra coisa que eu havia entendido é o seguinte, esse trecho aqui, a área da APA com o fronte da cuesta, para a gente fazer essa medição proposta pela nossa Lei Orgânica, ele se confunde. Eu queria que você fosse me corrigindo. E aí, a hora que chega neste momento aqui, o fronte da cuesta desce para este lado, enquanto a área da APA segue este caminho, né? E nesse trecho verde, ele é considerado urbano, razão pela qual não pode edificar, a não ser como loteamento rural. E aí, se a gente fosse fazer essa área aqui, ela, na verdade, não existe, pelo que eu entendi, não existiria a necessidade, porque o fronte da cuesta, onde ele continua, já está englobado numa área onde existe uma proteção mais ampla. É isso? É só para ver se é isso mesmo que eu compreendi, né? Porque foi essa justificativa que eu encontrei quando me informaram o porquê que a questão da cuesta não estaria delimitada, né? Eu achei que era importante dividir com os senhores para que a gente tivesse compreensão, né? Quando demarcaram a APA, a parte urbana da cidade não entrou dentro da APA. A parte urbana já ficou para fora da APA. A APA realmente pegou só a parte de fora. Então, tem um pedaço que a APA não toma conta dentro da cidade, porque ela realmente já foi colocada para não fazer parte da área urbana. Tá? Mas é isso mesmo. Obrigado.
Eu que agradeço, Caco. Quero consultar o público presente, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra nesse momento. Vou pedindo aos senhores que, conforme forem desejando falar, vão manifestando para mim, para o vereador Cullo e para o vereador Paulo Renato, para que a gente possa ir fazendo as inscrições. Só peço compreensão com relação ao horário, não deixem as inscrições ao final para não correr o risco de não conseguirem se inscrever, tá bom? Quero consultar os senhores vereadores, se alguém deseja fazer uso da palavra, e registrar a presença do vereador Sargento Laudo. Consulto novamente o público presente, se alguém deseja fazer uso da palavra. Por favor, tenha a palavra. Só peço para que se identifique no microfone. Boa noite a todos, a todas. Eu queria só completar a fala da última audiência, que é justamente, já foi dado um grande passo em direção, que é a gente passar a considerar o seguinte como desenvolvimento posterior em relação ao plano diretor. Se não levar em conta aquele plano de avenida que foi traçado sem que fossem discutidas uma série de questões muito importantes para a cidade, e voltar ao plano diretor a focar nessas discussões, nas emendas dos senhores vereadores, nesses conceitos novos que a própria, as próprias secretarias do Executivo estão absorvendo, a gente vai poder depois fazer uma revisão desse plano de viário em função dessas questões que a gente está identificando aqui como vocações que a cidade apresenta, como informações novas, etc. e tal. E daí depois poder incluir nesse plano todo enorme variedade que tem hoje de modos de transporte, que vai desde bicicleta até van, micro-ônibus, bonde, transporte por canaleta. Quer dizer, tem uma variedade enorme que também é uma série de, digamos assim, potenciais de desenvolvimento econômico, de serviços que a cidade pode prestar em parceria entre público e o prestador de serviço, por exemplo, de uma van, de vans, etc. Coisa que poderia ser desenvolvida com a indústria local, se fazer um bonde sobre roda de borracha, com a Caio, dá para fazer. Isso daria para desenvolver, já tem modelo e tal. Enfim, tem toda uma ordem de fatores que decorre da cidade se organizar a partir do plano diretor, que vai permitir fazer um plano viário muito melhor. E concluindo, é o seguinte, a gente vai protocolar amanhã as leis complementares e o prazo que seria ideal para que elas fossem aprovadas, para justamente dar suporte para essa discussão que está aqui e para as coisas que a gente está vendo que está aparecendo. E elas vão permitir que a gente possa também detalhar justamente essas, em pormenor, como é que a cidade vai sair da concentração de habitações e da escala que precisa para usar melhor o equipamento público, os serviços públicos, que é a parte mais central, em direção às zonas rurais. E até poder fazer, eventualmente, a proposição de um plano de zoneamento agroecológico das regiões rurais do município. Por que isso é importante? Eu queria salientar o seguinte, quanto mais longe for aberto oportunidade de negócio fora da malha urbana, num contexto em que a gente vai ter por baixo de 5 a 10 anos de crise econômica profunda, está saindo todo dia na internet, nas imprensas, que a bomba fiscal vai ficar para o próximo governo. O próximo governo vai levar uns 4 ou 5 anos para arrumar o que esse aqui está arrumando agora. Então nós temos 5 a 10 anos. Nesses 5 a 10 anos é preciso considerar alguns elementos interessantes. As expectativas tradicionais de negócio imobiliário do tipo, eu vou lançar um loteamento lá na Casa do Chapéu e o povo vai lá comprar, vão deixar de existir. Assim como o povo que comprou um monte de apartamento nesse boom imobiliário que duplicou, inflacionou o mercado imobiliário aqui da região, ele está todo enforcado porque mudou a política de juros e os caras estão fritos. Então o que nós temos aqui é uma limitação de ordem econômica muito grande. E o plano diretor é uma grande ferramenta pública de gestão dessas expectativas. E como a gente vai apresentar nas conversas urbanas do dia 30, o Tomás Assunção da Urban System está trazendo novos conceitos de negócio imobiliário, de negócios sustentáveis para um desenvolvimento local de maneira mais equilibrada. Porque isso são novas ferramentas que estão aparecendo que muita gente não faz ideia. E que, portanto, uma série de coisas que são demandas, que chegam à Câmara de Vereadores, às
secretarias técnicas, de potenciais negócios imobiliários, era bom que tivesse tempo e tivesse uma legislação de suporte para que pudesse chegar tecnologia e conhecimento mais contemporâneo para apropriar melhor os recursos da cidade, porque a economia local vai ser fundamental para enfrentar essa crise que vem pela frente. Então, eu queria deixar aqui dito o seguinte. Primeiro, vamos rever com seriedade todas essas legislações complementares e esses os elementos que a gente vai trazendo para essa discussão aqui na Câmara e no Executivo, para poder criar um instrumento de gestão da economia da cidade para enfrentar uma crise que vai ser seríssima e que precisa da ajuda do Poder Municipal, seja pela Câmara dos Vereadores e seja pelo Poder Executivo, para fazer um gerenciamento das demandas. Porque senão vai haver uma disputa por pouca verba. E essa disputa tende a favorecer grupos de poucas pessoas que têm mais poder econômico em detrimento de uma vasta economia de 130 mil pessoas. Tá bom? Eu agradeço a manifestação do Pola. Quero consultar os senhores vereadores se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra nesse momento. Consulto o público presente. Bom, eu vou novamente passar a rodada da palavra pelos senhores vereadores e mais uma vez vou consultar o público, porque se não houverem inscritos, eu vou entender que o assunto está esgotado, tá? Então, quero consultar os senhores vereadores. Por favor, tem uma mão erguida lá, pode fazer uso da palavra, por gentileza. Boa noite, Mariana Nibelli, advogada e geógrafa. Eu gostaria de retomar minha fala da última audiência, tal qual como fez o Pola, reconhecendo os avanços propostos hoje à noite e enaltecendo o parecer do procurador da Câmara de Vereadores, do Dr. Paulo Antônio Corradi Filho. Realmente me alegrou muito ter em mãos esse documento, li as 35 páginas, extremamente bem embasado tecnicamente, juridicamente, foi buscar argumentos científicos para embasar o parecer dele, e ao final, então, ele conclui que era isso que ele tinha a expor, salvo melhor conduta. Parabéns, procurador, reconheço o teu grande trabalho, o teu grande esforço por essa revisão do plano diretor, né? Que a gente ainda não sabe se é novo ou se é uma revisão, porque ela propõe um novo olhar da cidade. Mas qual é esse novo olhar, afinal de contas? Porque com relação ao prazo de revisão está ok, com relação às audiências públicas, elas estão ocorrendo adequadamente, de acordo com como estabelece a lei, as limitações ambientais foram bem colocadas e estão sendo revistas. Com relação a essa ampliação do perímetro urbano que foi chamada a atenção, agora percebeu-se que foi um erro e recuou-se. E com relação aos aspectos formais também está tudo ok. O prazo, então, é 4 de novembro. Mas será que vale a pena correr para cumprir o prazo, para aprovar essa lei e deixar, de fato, o âmago desta discussão de lado? Formalmente está tudo ok, juridicamente está tudo ok, tecnicamente pode se melhorar, mas qual cidade nós queremos, afinal de contas? Será que a gente quer uma cidade rica, como foi dito aqui na última audiência? Tenho certeza absoluta que não, que a gente não quer uma cidade rica. Uma cidade rica é uma cidade que favorece apenas a questão capitalista da coisa. E quando sai nos jornais que Botucatu é uma cidade segura, a gente fica feliz e está morando aqui porque, ufa, ainda bem que nós estamos salvos, entre aspas, né? Mas essa cidade, então, a gente quer uma cidade rica ou uma cidade que inclua? A gente quer uma cidade rica ou uma cidade sustentável? A gente quer uma cidade rica ou uma cidade que pense não só nos próximos 2, 4, 6 anos, 10 anos, uma cidade que seja orgânica, com seu crescimento orgânico, tal qual vem sendo feito até agora, ou uma cidade
tracejada nos escritórios e que desconsidere toda a questão ambiental. Quando eu digo que qual é a cidade que nós queremos, é exatamente isso. Talvez a gente tenha que olhar para a nossa base, os nobres vereadores, e conversar com a população. O que vocês querem da nossa cidade? O que a gente precisa verdadeiramente? Verdadeiramente, assim, quando a gente vê as crianças brincando na beira da Gastão da Alfarra, porque elas não têm praça de lazer ou local adequado para soltar as pipas, e as pipas enroscam no nosso carro e a gente leva a pipa deles embora. Que cidade que a gente quer? É uma cidade rica ou uma cidade que acolha? Uma cidade que dê um espaço ideal para as crianças brincarem, para o lazer adequado? Uma cidade que tenha vacinas para a população adequada? Eu vim de Curitiba, minhas filhas recebiam vacina do posto, cheguei aqui. Nossa, mas as vacinas de Curitiba são extremamente melhores que as de Botucatu. Nossa, para mim que o estado de São Paulo era tão mais evoluído que o estado do Paraná, que eu imaginei que aqui eu ia ter um atendimento de muito mais qualidade. Então, qual cidade que a gente realmente quer? É a cidade que olha a forma, que olha o tracejado, a divisão de lotes? Ou uma cidade que propicia qualidade de vida para a população? Uma cidade que seja sustentável do ponto de vista ambiental? Que a gente tenha água de qualidade em abundância, sem os excessos de nitrato que já estão sendo encontrados na nossa água? Sem os rios assoreados? Então, eu peço, nesse prazo que nós temos assim, de discussão e de aprovação até dia 4 de novembro, que não seja só pro forma, um plano pro forma para cumprir o que determina a lei, mas que seja um plano que inclua a população de Botucatu e que seja manifestadamente a intenção da população que aqui mora. Porque eu tenho certeza que a população não quer somente uma cidade rica. Eu tenho certeza que a população quer uma cidade de qualidade para que a gente viva hoje, apesar de todo o caos que reina por aí afora. Muito obrigada. Eu agradeço a manifestação. Consulto os senhores vereadores. Vereadora Alessandra Oquezzi, Vossa Excelência tem a palavra. Boa noite a todos os presentes. Queria me desculpar, eu não escutei o nome da moça que falou. Mariana. Mariana, a sua preocupação até nos emociona, porque você vindo de fora nos faz a refletir mais ainda essa preocupação de que a gente quer para a nossa cidade. Quero tranquilizá-la que a gente quer uma cidade rica, mas uma cidade rica em que a gente entende que o acolhimento, ele faz parte dessa riqueza. O crescimento da cidade, ela deve ter sido bastante debatido também aqui na audiência anterior, ele também faz parte dessa riqueza da nossa cidade em nível de expansão. Todo plano diretor, eu tenho visto todos os pares, vereadores, presidência dessa casa, funcionários, estamos trabalhando noite e dia em cima desse plano, não pela proforma, sim pela preocupação, após 4 anos do governo passado já ter se debruçado e feito muitas discussões. Me sinto acolhida como vereadora e como moradora, principalmente de Botucatu, há mais de 50 anos, morando aqui, cuidando dessa cidade com tanto carinho. Quando a gente começa uma audiência pública com um mapa novo na tela, com uma abertura do Poder Executivo, através da pessoa do Broto, secretário da Habitação, mostrando para nós a preocupação em acolher todas as pontuações feitas na audiência anterior. Isso mostra que a gente está querendo uma cidade rica, sim. E tão rica que estamos ouvindo as demandas. Então, agradeço ao Executivo por ter ouvido as demandas da audiência passada. Me sinto mais ainda segura de estar vendo as emendas que a gente vai montando aqui. E parabenizo quem escreveu e a todos vocês que estão aqui conosco em audiência pública, tentando fazer o melhor desse plano diretor acontecer e ser aprovado dentro das suas formalidades. Obrigada. Agradeço a manifestação da vereadora Alessandra. É importante só ficar muito claro que o prazo de 4 de novembro, ele não é uma faculdade dessa Câmara. Isso é previsto pelo regimento interno, previsto na lei orgânica do município de Botucatu. E se o plano diretor não for aprovado até 4 de novembro ou rejeitado, acontece o trancamento da pauta da Câmara Municipal e nada mais é votado na cidade de Botucatu.
Então, eu quero, inclusive, contar com a colaboração dos senhores vereadores para que, independente de qual seja a votação, que ela, o resultado da votação, que ela aconteça antes de 4 de novembro, para que a gente não imponha para a nossa cidade, né, um retrocesso como o trancamento da pauta, tá bom? Quem que é o próximo inscrito? Felipe, por favor. Boa noite, Felipe Martins, da Associação dos Amigos do Vale do Aracatu. Bom, primeiro agradecer a todos os vereadores, à mesa, aos ouvintes, a nós, né, que viemos aqui e quase sempre. Primeira coisa que eu acho que é super importante, ao término desse processo, é a gente focar todas as nossas energias, não só o executivo como o legislativo, mas como a sociedade civil organizada, no sentido de fazermos as leis que são prioritárias, que no caso é a lei de uso e ocupação do solo nova, para que a gente não fique com muito tempo com uma estrutura, um arcabouço técnico novo e uma lei antiga, que vai ser um problemaço. Isso eu falo porque, por exemplo, qualquer loteamento que entre no Condema, por exemplo, a partir desse plano pronto, a gente vai ter que usar a lei antiga com um plano novo. E a gente não vai conseguir analisar o mapa de maneira adequada. Eu acho que uma sugestão, inclusive, eu não sei como é que a gente pode encaminhar isso, se a gente pode, quem que tem a faculdade de fazer isso, era até pedir para o próprio executivo, talvez, através de um decreto, alguma coisa assim, nesse interregno, a gente conseguir segurar os projetos, sejam quais forem, no sentido de que vão ter problema de adequação por não ter a lei vigente. Eu acho que isso é uma coisa prudente de se fazer. E trabalhar o mais rápido possível para fazer uma lei adequada ao plano. Isso é uma... São duas, né, super importantes. É a lei de uso e ocupação de solo, de parcelamento, e o perímetro urbano, adequando o que tem de novo. Isso é super urgente e a minha associação, eu acredito que a sociedade civil organizada se predispõe a ajudar o quanto for preciso para isso. Inclusive, a gente já vem até rascunhando algumas coisas nesse sentido, seguindo essa evolução do plano. Eu acompanhei na semana passada, eu só não pude estar aqui na sexta-feira e na terça, mas eu vim nas outras sessões, e tudo que a gente fala, saúde, educação, segurança, desenvolvimento econômico em Botucatu, e pela experiência da minha associação tentando resolver alguns problemas, alguns super complicados, como por exemplo a cabeceira do Jatobá, que nós vamos ter que gastar mais de R$1 milhão para arrumar, como problemas de infraestrutura da cidade, como a questão do problema do lixo, como a questão do problema que é um problemaço em Botucatu, que é da drenagem urbana. Qualquer problema que a gente tenha, a gente chega num lugar que é a questão do orçamento do município. Então, eu tenho feito um exercício de sair da parte do ambientalismo e entrar na parte da economia para entender o que é o orçamento municipal. Uma cidade mais rica, Mari, é uma cidade que tem a capacidade financeira e econômica de bancar tudo o que a gente quer. Não é uma cidade rica que ostenta riqueza e que com isso aumenta a pobreza. É uma cidade que ser rico é ser includente, é ser humanista, é ser racional, é pensar uma cidade para todos nós. Não é ser rico e aumentar a riqueza de um e a pobreza extrema de outros. Mas é uma cidade que tem a capacidade financeira de arcar com as coisas para a gente... A questão do lixo... É só perguntar, o secretário está aqui, ele se desdobra, mas a secretaria não tem dinheiro para fazer uma grande estrutura para resolver. Eu acho que tem muita vontade e pouco dinheiro, isso em todas as secretarias. Eu sei disso porque eu estou olhando isso de perto agora. Eu estou fazendo esse trabalho de aprender essas coisas de perto, para ver essas dificuldades. Quando eu estava longe, eu olhava e eu também fazia a crítica difusa dos problemas. Ah, mas dá para tem que arrumar isso, tem que arrumar aquilo, tem que arrumar aquilo outro. O problema é que quando você chega perto, e os senhores aqui com a lei orçamentária, o próprio PPA, a gente pode ver que não existe recurso financeiro para a gente ter o que a gente almeja, de fato. Ou seja, uma cidade mais includente, uma cidade
mais capaz de nos dar tudo o que a gente deseja enquanto qualidade de vida, sustentabilidade. Para uma cidade ser sustentável, a gente precisa lançar mão de recursos técnicos que a gente não tem dinheiro para pagar. É simples assim. Então, tudo que a gente consegue na raça. É problemático isso. A questão industrial, quais são os polos de desenvolvimento do município de Botucatu? A questão do turismo, nós estamos agora passando uma peleja incrível para poder fazer um plano diretor de turismo, porque a gente não tem dinheiro para pagar um plano diretor de turismo. E não estou falando de muito dinheiro, estou falando de 10, 20, 30 mil reais. E não é porque o dinheiro some, é porque de fato não tem, a cidade não arrecada o dinheiro suficiente. Não é por má vontade, as pessoas estão querendo fazer. Então, se a gente não pensar num projeto de cidade, que eu compartilho isso com você, de a gente ter objetivo e de a gente tentar fazer uma fusão muito forte entre quem trabalha e quem produz, nós vamos sempre estar fadados a ficar na coisa difusa, da crítica difusa. Vamos agarrar o problema, todos nós, sociedade civil, legislativo, executivo, vamos agarrar o problema e vamos trabalhar junto. Obrigado. Eu agradeço a manifestação do Felipe. Quero registrar a presença dos ex-vereadores e presidentes dessa casa, o professor Caldas e do Fernando Carmone. Consulto, senhores vereadores, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra nesse momento. Vereador Arroz, Vossa Excelência tem a palavra. Bom, em relação a algumas falas, quando o secretário Broto colocou... Podia voltar aquele mapa, Pedro, na tela... porque em função dele nós estamos fazendo discussão importante, o mapa que será protocolado amanhã. Não. O fato de não constar a linha do fronte da Cuesta, e isso ser uma determinação da nossa lei orgânica e ser lei maior, né, e aí o presidente dizer que talvez... possa não ser necessário, hoje existe um plano vigente, existe uma carta que foi feita pelos técnicos da prefeitura, onde a carta dispõe da linha da crista e do 250 do reverso, são fotos, interpretação de técnicos que fizeram o trabalho, e ao não... nem citar no plano, no texto, nem colocar no mapa, é desconsiderar a nossa lei, é desconsiderar o plano vigente de um artigo importante. Então, torna-se prudente colocar a linha do fronte da Cuesta adequando a nossa lei orgânica. Isso é um ponto importante e eu vou bater questão nisso até o fim. O fato também do secretário dizer... que toda a área que está em amarelo, na divisa com os 250 metros, desenhado na faixa azul, serem 20 mil no plano vigente, agora posto para 1.000 metros quadrados o parcelamento solo, e ter colocado em verdinho ali no Vale da Bocaina, mais próximo, 4 mil. E aí o meu questionamento de que, se levar em consideração a lei vigente do uso e parcelamento do solo, aonde 20 mil pode parcelar para 4 mil, levando em consideração a compensação de área verde. E eu disse 4 mil, se colocar 4 mil, levar em consideração a lei do parcelamento do solo, também vigente, vai diminuir mais ainda. E aí ele disse que a ideia é não manter isso. Como não tem, a lei ainda será regulamentada e ainda existe uma ideia, fica muito no vazio. O que será essa ideia se aprovar do jeito que está se propondo a diretriz maior no plano? Então fica muito obscuro qual é a ideia que se pretende, se não será 4 mil e reduzir no mínimo do mínimo lotes menores. Então tá muito obscuro essa proposta, até porque eu acho que tem que ter justificativas, porque essa área é muito...
muito vulnerável, é a área do nosso aquífero Guarani, Botucatu, onde há grandes estudos, audiências públicas já feitas nessa Câmara, com estudos técnicos da vulnerabilidade ambiental dessa área. Então, há que ter uma preocupação muito grande, e eu vou estar observando essa questão. Em relação ao georreferenciamento que o Caco falou, importante, apoio fazer, mas não pode ser considerado os estudos já existentes, tanto na Secretaria de Planejamento, tanto que já foi aprovado em lei, como se não houvesse um trabalho técnico de fotointerpretação dessa questão da linha da crista da cuesta e os 250 do fronte. E aí o perímetro urbano também que foi abordado aqui é uma questão importante que tem que levar em consideração. O plano de 2007 já veio com o perímetro e agora não tem o perímetro. Então fica muito também complicado aprovar o plano e o perímetro vir depois. Eu acho que teria que analisar essa situação. Eu agradeço a manifestação da vereadora Rose. O próximo inscrito é o Tita. Por favor, se identifique no microfone. Bom, sou o Tita, o chato das águas. Estamos aqui de novo, né? Quando a gente faz um mapa técnico para apresentar para técnicos, esse mapa tá bom. Mas eu acho que quando vai apresentar para público em geral, que não tem muita noção de referências, está faltando várias referências para poder, por exemplo, as rodovias não consta ali no mapa, pelo menos não dá de ver daqui, né? Eu não consigo ver, não sei se meu óculos não está. Não consta, a linha da APA deveria terminar até o final do mapa para a gente ver que realmente a APA também não é só no fronte da cuesta, a APA protege também outras áreas de produção de água, outras áreas rurais. Então, uma sugestão é que quando for fazer uma apresentação com um mapa para o público, tem algumas referências mais visíveis, né, para a gente poder se localizar dentro do mapa. Bom, eu vou tentar ser bem rápido. Eu acho que vai precisar um pouquinho de menos luz lá para poder ficar mais... Esse é o contorno da cuesta, né, tão falado. Essa área toda aqui, essa área toda em amarelo, foi uma área que foi feito esse mapa, foi feito no Google, na cota, começando na cota 1000 aqui em Pardinho, indo na cota 900 até um certo ponto, depois ele baixou para a cota 800, até chegar na cota 780, 800 aqui no Aracatu. Aracatu não, no Cachoeira ali da Pavuna. Essa linha que demarca aqui é o pedágio da Marechal Rondon. Aqui é o pedágio da Castelo Branco. Então, essa linha liga esses dois pedágios. E o resto de todas essas linhas vermelhas é tudo cuesta. Tudo. Botucatu e Pardinho está dentro dessa área, né? A diferença de cota entre a Castelo Branco ou então lá... embaixo, lá que é Vitoriana, a diferença de cota é de 300 a 400 metros, até 500 metros, dependendo da altitude. Botucatu, ele puxa água, puxa... Não. Pode voltar, por favor. O manancial de Botucatu é esse em azul aqui, tá vendo? Aqui é o Rio Pardo e aqui é o Rio Pardinho. É eu que estou mexendo? Desculpa. Desculpa aí. Então, esse manancial aqui de Botucatu, ele é represado aqui na captação 1 da Sabesp. Essa captação 1, ela usa toda essa água produzida nesse manancial aqui do Pardinho. Essa área produz 518 litros por segundo, Botucatu já está usando 530 litros por segundo, mais ou menos. Então, nós estamos já num déficit de água. Daí, como teve aquela estiagem em 2015, a Sabesp fez um outro ponto de captação no córrego do Pinheiro, né, que passa perto do aterro sanitário, e essa captação ela produz 40 litros por segundo, que conseguiu suprir esse déficit que teve em 2015. Só que essa captação aqui,
ela é uma captação meio, assim, é perigosa, não está contaminada a água, mas ela tem possibilidade de uma grande enxurrada vir a receber a água do aterro sanitário. Não está, não estou falando que ela está contaminada, mas é uma captação de risco. A outra captação que poderia ser viável é essa captação do rio Capivara. Essa captação do Capivara, o Alto Capivara, ela produz 90 litros por segundo. Juntando com esses 518, já nós estamos aí com um superávit de água que pode ser mantido para, né, passar uma seca mais drástica do que teve em 2015. Então, a proposta, nesse mapa que teve anterior, agora nesse o ajuste que fizeram, realmente ficou um pouco melhor em termos de proteção de água, mas eu ainda bato na tecla de que nós temos que ter uma zona especial para proteção das águas, colocado no plano diretor mesmo. E essa zona tem que ser mantida como rural integral. Não pode ser dividida em 4 mil, em 5 mil. Essa zona tem que ser mantida rural. Por favor, pode pôr o próximo slide? Que seria essa aqui. Essa aqui é a zona Zepan do Rio Pardo. Por que que o rio, nós pegamos um pedaço só aqui do Rio Pardo que está dentro do município? Aqui é Pardinho. A gente não tem autonomia para fazer qualquer... Né, qualquer pelo menos num plano diretor não tem autonomia para chegar aqui em Pardinho. Talvez mais para frente, né? E aqui é o Capivara, tá? Então esses dois mananciais aqui deveriam ser preservados integralmente como rural. Essa é simples, porque quando você faz, quando você mexe com um viaduto, você mexe com a canalização do rio, isso aí tem retorno, você pode reverter isso. Mas quando você mexe com propriedade particular, lotes de 1.000 metros, lotes de 250 metros, você não tem mais como mexer. Instalou um condomínio, instalou, acabou. Né? E aqui, só um momentinho, se eu puder me estender só um minutinho a mais, justamente aqui na Bacia do Pardo, teve lá o Jatobá, né? Que é lá no Aracatu, e teve aqui o Maria Luísa com o Para Todos, que é aqui na bacia do Canela. Só esses dois loteamentos, eles estão permeabilizando 0,7 km quadrado. Isso, em termos de infiltração de água, são 70 mil litros de água por dia, que não está infiltrando para abastecer os riachos, rios e cachoeiras que levam essa água para baixo da cuesta. Ou então para, né? Então tomar muito cuidado realmente com esses loteamentos de alta densidade. E eu peço encarecidamente, porque essa área aqui do Capivara, ela está justamente nesses contornos. Ela não está, ó, aqui está, esse branco aqui é a área de expansão urbana, o Pardo está fora e aqui o Capivara também está fora. Aqui são 3 microbacias, que é do Aracatu, do Canela e do Roseira, e aqui são 5 microbacias, que é do Porfírio Dantas, Escancariol, Venda Seca, o Venda Seca, o Madalena e o Pinheirinho. Eu vou protocolar esse projeto e eu gostaria que os vereadores olhassem com carinho essa Zepan das águas, que já estava previsto. Tá previsto no plano vigente e foi aprovada no Condema na gestão passada. Então, por favor, eu gostaria que... Porque sem água, sem futuro, né? Então, a gente tem como o Felipe falou da gestão de um projeto de turismo, essas duas Zepans, elas podem ser ligadas por um corredor ecológico passando pelo Santa Rita, saindo do Véu da Noiva, indo até Cachoeira da Marta. Então, é uma coisa também turística que pode ser. Tá? Por favor, carinho com as águas. Tita, nós te agradecemos pela explanação e fala. Quero consultar os senhores vereadores se alguém deseja fazer uso da palavra. Não havendo, o próximo inscrito é o Yelo. Boa noite a todos, meu nome é Yelo, fui prefeito em duas gestões, 2001 a 2008, morador da Vila Antártica e proprietário também de uma pequena área na Bocaina. Esse mapa é o que nós, é um dos melhores desenhos feitos em Botucatu para nós vermos a nossa cuesta. Próximo.
por favor. Aqui é a nossa Bocaina, né? Através do Google, na nossa Cuesta. Próximo. Ali em cima são os bairros, embora está com uma cor que não deixa para ver muito bem, mas é o Parque dos Laranjais, o Bairro Alto, a Vila Maria, o Jardim Brasil, o Jardim Bandeirantes, Coab 4. Próximo. Ali nós temos o Morro do Peru e o Morro Selvagem. Próximo. E aí é a Bocaina. Nós temos aí o córrego, o Ribeirão da Bocaina. Nós temos aí uma série de grotas e rios e córregos e riachos, minas d'água, que são justamente onde está aflorando o aquífero Guarani. Então nós estamos bem do lado da Bocaina, aonde foi descoberto o aquífero Guarani, naquele momento o aquífero Botucatu, que depois se entendeu que ele tinha dimensões internacionais. E é justamente aqui, na boca da Bocaina. Próximo. Nessa Bocaina, nós temos mais de 20 quedas d'água e cascatas. Nós temos mais de 120 minas d'água só na Bocaina. Então é uma área que tem que ser preservada, está uma grande parte na área de proteção ambiental, na APA de Botucatu, e foi justamente aí que se descobriu o aquífero Guarani. Próxima. Nós temos duas estradas, que é a estrada de Piapara e a estrada da Indiana. Próxima. E temos uma interferência que é a ferrovia, com o túnel 2 de 800 metros. Foi quando foi construída a ferrovia que se descobriu o aquífero Guarani. Próximo. Aí são os atrativos hoje turísticos, né? A ponte que dá para fazer o rapel vertical, o túnel 2, a fazenda histórica Monte Selvagem, a base da Nuvem, a antiga estação Iacobé, o Morro do Peru, onde se faz escalada, se faz rapel, né? O Mirante e também o Cruzeiro. Próximo. Esses são os cortes hoje que tem, porque o homem já interferiu nessa área, fazendo esses cortes. E foi nesses cortes, nesses barrancos, que se descobriu o basalto em cima do arenito. E aí que se descobriu também, chegou à conclusão do aquífero Guarani. Próximo. Próximo. Bom, essa peculiaridade, a necessidade de proteção, foi colocado na lei orgânica a união de vários partidos da época, comandado pelo Touché e outros, Sakai, eu e outros, que defendeu a proteção da nossa cuesta. Porque a Bocaina? Porque a Bocaina não é só o vale e os rios. Se não proteger as bordas, ela tem uma tendência de erosão e desmoronamento. Vários professores, principalmente da Universidade da Unesp de Rio Claro, vieram aqui em Botucatu para demonstrar a fragilidade da nossa borda. E aí, então, nós fizemos, foi aprovado na lei orgânica, por essa casa, uma faixa de terra de proteção de 250 metros, né? Próxima. Que é essa, né? Então, essa faixa de 250 metros, próxima. Essa faixa protege a borda, né? Era o mínimo que nós tínhamos que fazer naquele momento, em 89, a proteção da nossa Bocaina. Próxima. E no plano diretor de 2007, então foi estipulado que nessa área verde mais escura, só poderia fazer parcelamento de chácaras de 20 mil metros, ou seja, não pode lote urbano, nem de 10, nem de 15, nem de 5, nem de 1, nenhum lote urbano, e sim de chacras. Próxima. Veja, se lá no Monte Selvagem eu colocar, parcelar através de chacras de 20 mil, eu vou ter ali só no Monte Selvagem, fazendo a proteção da faixa, tendo todas as proteções, pelo menos 20 chacras. Né? Próximo. Agora, se eu permitir 1.000, eu vou ter que
entrar na lei de loteamento. Na lei de loteamento, eu sou obrigado a asfaltar, a fazer uma série de benfeitorias, aonde vai acabar fazendo uma calota de proteção do Monte Selvagem e as demais áreas, em que não vai ter infiltração da água. A água vai escorrer e vai aumentar e vai prejudicar todas essas minas, todas essas pontas e grotas, porque vai permitir o loteamento. Então, nós não podemos permitir o loteamento, e sim aquilo que está estipulado no plano diretor vigente. Ou seja, volta ao anterior, por favor. Ou seja, parcelamento de chacras. Não podemos confundir chacras com terreno urbano. Terreno urbano é obrigado a fazer toda uma infraestrutura de pavimentação, asfalto, guia. E quando você... Próximo. Mais um. Quando você compara um lote de 20 mil metros, você vai ter uma ocupação pequena, né? Então, uma área impermeável aí de 5%. Agora, se você lotear com 1.000, você vai para uma área impermeável de 75% da área. Sem contar o asfalto, sem contar outras áreas possíveis de deixar que faça uma calota. Por isso que no plano diretor de 2007 é parcelamento de 20 mil. E é por isso que nós estamos aqui defendendo que mantenha nessa área, mantenha 20 mil metros para, então, haver o parcelamento dessa área. É nesse sentido, se eu tiver condições de vir mais uma oportunidade para falar sobre esse tema, na proteção da nossa cuesta. Puder voltar 3 slides aí, por favor? Tá? Eu volto na próxima, então. Obrigado. Agradecer ao Yelo. Gostaria de saber se algum dos vereadores gostaria de fazer uso da palavra. Não? Próxima escrita... Isadora. Oi, boa noite a todos. Obrigada por mais uma chance de discussão aqui na Câmara. Meu nome é Isadora, eu sou arquiteto urbanista. Eu vou ter algumas colocações para fazer. Eu queria saber se é possível aqui na audiência também fazer uma pergunta para o procurador jurídico. Também é o momento, ou se isso seria outro... Isadora, não consta no regimento, eu vou combinar o seguinte, conversa com ele, se ele se tiver disponível, tá, assim que você terminar a sua explanação, ele esclarece, aí se for o caso, você volta a fazer uso da palavra. Tudo bem, sem problema. Tenho duas colocações, na verdade, uma delas já vou aproveitar logo antes, eu já comentei com o Tita ali, mas a minha impressão, olhando o mapa que ele fez, e eu sei que eu, como profissional, tenho mais facilidade de ler mapa do que a maior parte das pessoas, é de que a boa parte da área que ele aponta como sendo fundamental coincide com a parte da APA, que já é preservada, né? já, entre aspas, está protegida, né? Então, eu acho que esse pedido dos 20 mil metros quadrados, ele é uma porção muito pequena de terra da cidade de Botucatu, e por isso é que eu acho que ela tem tanto potencial para ser respeitada. Porque não é uma área que apresente um outro viés de desenvolvimento forte, por exemplo, imobiliário ou industrial, de transporte, etc. É uma área relativamente pequena, que eu acho que, pelo menos nesse momento, eu ainda vejo como a principal preocupação a captação de água, a preservação desse tipo. Então, eu sugeri já ao Tita fazer uma comparação em cima da imagem dele das macrozonas que são propostas hoje, e eu acho que isso vai facilitar também a ver onde que pode ter um obstáculo ou onde que isso vai funcionar um pouquinho melhor. Mas eu queria fazer uma sugestão. Os mapas que estão hoje lá no site da Câmara, as cartas, né? A carta 1A é a carta do macrozoneamento do município. Se quiser colocar ali na tela, talvez possa ajudar. Não, é o mapa de vocês mesmo, o mapa comum. É só para ilustrar o que eu estou falando. Pode ser o 1B também, que era o que estava aí. Tem a relação com isso. São os mapas... Isso, esse mapa aí. Esse é o mapa 1B. O mapa 1A é basicamente isso, só que visto no município inteiro. Então, no mapa 1A, a gente vê, por exemplo, todos os distritos, né, manchadinhos ali, como zonas de consolidação urbana e tal. Esse mapa 1B está numa escala um pouco mais legível, né? No 1A, como a gente vê o município todo, a gente praticamente não enxerga, não entende rua, não entende organização dos espaços. Então, a minha sugestão é que nesse mapa 1B fosse colocado ao lado ou separadamente
diretamente também os distritos de Botucatu, porque eles simplesmente estão numa escala que não tem, praticamente não tem função de planejamento. Então, só recortar daquela escala maior, incluir nesse mapa, para que eles sejam entendidos também como zona urbana, ou zonas de expansão, ou zonas de preservação, que cada um deles possam ter ali pelo menos um entorno imediato. Senão a gente fica só vendo na escala do mapa enorme ali. Enquanto isso, eu vou tirar a minha dúvida com o procurador e qualquer coisa eu retomo aqui. Obrigada. Senhor presidente, eu acredito que a Isadora, ela possa fazer a sua pergunta em público, porque a audiência é para isso, né? E até porque eu acho que o que ela vem perguntar é de interesse de todos. E o procurador jurídico está à disposição. Acho que não pode, não precisa ser em off, como se não tivesse previsto. A audiência pública, é para participação. Vereadora Rose, eu compreendo a vossa manifestação, é que a função do procurador público da Câmara Municipal é atender os vereadores e não o público presente. Eu não tenho como invadir as funções dele como procurador. Se ele, de maneira pessoal, desejar fazer esclarecimento da Isadora, ele pode fazer, mas não como procurador da Câmara, porque não é essa a função dele. Eu não posso constrangê-lo de forma pública fazer um exercício de uma função que não é a sua, pelas suas atribuições. Tá bom? Aí ele responde, se for um constrangimento, e fala, eu vou estudar e respondo novamente, mas o procurador, concordo, ele é um procurador jurídico público, remunerado com dinheiro público de todos que estão aqui. Eu discordo, Vossa Excelência. Eu respeito o vosso posicionamento, ainda assim vou manter o meu e ainda mais, porque não indaguei o procurador, e acredito justamente que o constrangimento existe no momento que a gente tem esse tipo de debate de maneira pública. Eu quero consultar os senhores vereadores, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra nesse momento. Qual é o próximo inscrito? Cula, por gentileza. A Mariana está inscrita de novo. Olá, agradeço novamente a oportunidade, então. Avançando, devemos considerar, então, que o interesse coletivo deve pautar os atos da administração pública, e é por isso que estamos aqui hoje. E a gente consegue ver o avanço dessa discussão hoje, da semana passada também, mas hoje principalmente com o que foi colocado pelo Pola, posteriormente pelo Tita e pelo Iela. Então, são três profissionais extremamente competentes, em cada qual na sua área de planejamento urbano, de preservação ambiental e de gestão pública, que estão olhando para a cidade com diversos olhares e todos os olhares estão dizendo a mesma coisa. Nós queremos uma cidade que não considere somente o parcelamento do solo, mas uma cidade que olhe as suas fragilidades, as suas peculiaridades do relevo e que façamos dessas características únicas um ponto forte da cidade. Ou seja, se estamos com previsão de 5, 10 anos de crise econômica e temos uma fortaleza na nossa mão, que é toda a Coesta com suas características únicas, geológicas e ambientais, e que podemos fazer dela um polo turístico que já é da Terra da Aventura, e explorar cada vez mais esse potencial do ponto de vista ambiental, geológico, aprofundar, e aí sim, Felipe, merece um plano diretor de turismo extremamente bem feito para que saiba, então, planejar todos os potenciais turísticos que o município tem. Então, a gente vê o quanto está avançando essa audiência pública, considerando, então, que o interesse coletivo deve pautar os interesses da administração pública, ou seja, a população que se faz presente hoje, representada aqui com grande qualidade, utiliza a sua voz no sentido de dizer, nós queremos um município forte que respeita as suas qualidades ambientais, geológicas, e que façamos disso algo positivo, algo salutar. Algo salutar não é correr o risco de escassez hídrica no futuro, porque talvez o parcelamento leve a isso. Sem dúvida, o parcelamento do solo vai levar a isso, em virtude da diminuição da permeabilidade do solo. Então, a gente tem que pensar sobre diversos olhares. E um dos pontos falhos que consta nesse projeto de lei é exatamente não haver percentuais mínimos de permeabilidade do solo no macrozoneamento.
Ou seja, na macrozona de atenção ambiental, imagino que o percentual de permeabilidade do solo deve ser muito maior do que em outras áreas. Então, se a nossa preocupação realmente é o interesse coletivo, e nisso a gente coloca a questão hídrica, a questão ambiental, a questão de um ambiente saudável para as presentes e futuras gerações, e a gente está aqui não falando somente em nosso nome, mas considerando as presentes e futuras gerações, as futuras gerações principalmente, que vão colher os frutos das nossas ações, quer elas sejam positivas ou não. Ou seja, há necessidade de constar índices de permeabilidade do solo, que não tem. O parecer jurídico, ele não comenta essa necessidade. E é algo que se faz extremamente necessário, porque vejamos só, trazendo de novo o caso da minha cidade de Curitiba, os fiscais, antes de dar o habite da Secretaria de Meio Ambiente, vão lá verificar se os índices de permeabilidade do solo foram respeitados. E tem pessoas que, na má fé, no intuito de impermeabilizar tudo, eles colocam cimento no chão, compram as leivas de grama e colocam em cima do concreto, o fiscal vai lá, verifica o índice de permeabilidade, libera a construção e depois a pessoa tira a leiva de grama e fica com aquele índice, o índice não cumprido de permeabilidade. Eu falo isso com toda tranquilidade porque eu trabalhei na Secretaria de Meio Ambiente lá de Curitiba e os fiscais já estavam treinados aí fazer vistoria de campo com um pau para verificar se o chão era verdadeiramente de grama ou não. Então, imagine o nível da malandragem das pessoas, e esse tipo de determinação nem consta na presente lei. Então, há necessidade de avançar assim, considero que as discussões estão sendo extremamente profícuas, salutares, e que necessitamos avançar. Agradeço a oportunidade de falar mais uma vez. Eu agradeço a manifestação, consulto os senhores vereadores, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra. Vereadora Rose, Vossa Excelência tem a palavra. A Berenice não se encontra, mas ela na última audiência desse eixo, ela fez uma proposta e protocolou na casa a criação de um geoparque Cuesta de Botucatu. E ela fez uma justificativa muito importante diante das falas colocadas aqui pelo Tita, pelo Yelo. Eu gostaria de ler, que diz o seguinte, que o sistema Aquífero Guarani ocupa uma área superior a 1 milhão quilômetros quadrados, um enorme reservatório transnacional de água subterrânea, ocupando grande parte das regiões centro-sudeste sul do Brasil, quase 3/4 da área total do sistema do Aquífero Guarani, abrigadas em rochas porosas e permeáveis. As águas não estão protegidas. As áreas de afloramento são particularmente vulneráveis, especialmente onde as formações geológicas, areníticas, Pirambóia e Botucatu são predominantes. A ação humana desordenada pode causar superexploração das reservas, poluição e contaminação. Há inúmeros pontos mapeados de erosão onde ocorre erosão acelerada de solo e impactos ambientais. Botucatu, infelizmente, contribui com alguns desses pontos. E ela diz também que a unidade geomorfológica da Cuesta é uma grande frente erosiva em pleno processo de desenvolvimento, controlado pelo regime de chuvas, insolação e demais fatores que determinam o clima desta parte do continente. A Cuesta é recortada por denso sistema de drenagem em franco e acelerado processo de escavação e aprofundamento, onde os transportes de sedimento predominam sobre os de deposição sedimentar. Portanto, a proteção se faz urgente. E aí a criação do geoparque é uma forma racional, né, de colocar, de proteger, e ter uma preocupação nesse tema. Ela diz o seguinte, que a criação de um geoparque Cuesta de Botucatu, além do valor de preservação e conservação do patrimônio geológico, envolve o imaginário da Cuesta, ou seja, não se perder todo o potencial da nossa Cuesta, que mantém enorme afinidade com a cidade e seus habitantes como patrimônio cultural e imaterial, não sendo motivo. Ela diz que na sala do gabinete do prefeito Pardini, que mostrando sensibilidade com o tema, uma linda foto da Cuesta e descreve como bela de ponto de vista paisagístico, extremamente frágil do ponto de vista ambiental, importante do ponto de vista hidrológico, contribuinte da recarga do aquífero, do sistema do aquífero
Guarani. Autoria de Berenice Pereira Balsalobre. Então, são textos importantes para deixar registrado na defesa do que está sendo colocado na noite de hoje. Eu agradeço a manifestação da vereadora Rosiello. O Iello é o próximo inscrito. Bom, uma vez demonstrada a importância da boca que sai o aquífero Guarani e a nossa responsabilidade de proteção dessa boca, e não só da boca, mas dos lábios, as bordas. Próximo, por favor. Próximo. Não, para frente. Bom, volta. Volta. Volta uma. Por favor. Isso. Não. Vamos contar o seu tempo, vereadora. Bom, esse aqui é o mapa do plano diretor vigente. Né? Esse é o atual. Então, a pressa não existe. Nós temos um plano diretor vigente. Aqueles que querem a mudança é que estão com pressa. Né? Então, o próximo, por favor. Vendo mais a detalhe, né? Então nós temos definido no plano diretor atual aonde está a crista. É a linha verde, a primeira lá em cima. E ela está definida no mapa através de foto, interpretação e curvas de nível, sem necessariamente termos o ponto georreferencial. O mapa e as fotos já indicam aonde está a crista. E nesse mesmo mapa, os 250 metros, e que nessa escala é muito bom, porque você consegue identificar principalmente um fato que é o Parque dos Laranjais. O Parque dos Laranjais é um loteamento que o seu loteador não cumpriu as exigências e por volta de 2001, 2002, a prefeitura iniciou um processo de reverter esses lotes para a prefeitura, para que, sabendo que era uma área de proteção, que não deveria existir esse loteamento no Parque dos Laranjais. E a prefeitura conseguiu, né, devagarzinho, comprando os lotes, como ela já tinha 40% de caução, de não cumprimento dos loteadores, hoje falta pouquíssimos lotes para que passe a ser pública. Uma área pública na área de proteção ambiental. Então, ideal para implantação de um parque de proteção, um parque geológico, sim, um parque geológico para proteger o aquífero Guarani, proteger e mostrar para todos aqueles que nos visitarem os cortes existentes na serra, mostrando o basalto, mostrando o arenito Botucatu e mostrando a riqueza da fauna. Porque a cuesta nos trouxe para os dias de hoje a riqueza da fauna. Porque se fosse plano, nós estaríamos aí num grande pasto. Mas não, nos deram esse presente. Nos deram o presente da bocaina, do aracatu e tantos outros que estão aqui na cuesta de Botucatu. E aí nós temos a flora e a fauna preservada. E a nossa obrigação como botucatuense é continuar preservando e dando condições para que essa fauna, essa flora, essa geologia seja conhecida de todos e que o aquífero Guarani seja uma referência para toda a América do Sul, aqui em Botucatu, aqui na nossa bocaina, aqui na nossa boca, aqui onde nós temos condições de receber muitos turistas, mostrando a nossa riqueza. Próximo. Aí, o que temos hoje no plano diretor de 2017, uma faixa criada que não é a faixa da lei orgânica. A faixa da lei orgânica é essa em verde. A faixa que está no mapa hoje, protocolado na casa, é o azul. Ela não se encaixa. Então há necessidade, Groto, de corrigir o mapa. Né? Não pode aprovar um projeto aqui sem que não esteja constando a faixa. E veja como ela não se encaixa em nada. E veja o Parque dos Laranjais, que está agora na faixa azul, não tem mais proteção. Ora, há um trabalho de mais de 10 anos para recuperação dessa área, para se tornar um parque ecológico como o Parque da Marta. É uma área grande, boa para se proteger, para se fazer um parque e proteger toda a nossa bocaina. Próxima. A faixa, veja,
ela vai toda a extensão do nosso município. Ali na área verde escura, já faz parte da APA. Então ela não tem que fazer essa linha perpendicular azul que vai descendo aqui, né? Se quiser fazer essa transição, faça, mas eu não sei o porquê da necessidade dessa transição. E por que essa faixa passando agora em diagonal, perpendicular? Mas a faixa que tem que constar no mapa é essa, a verde escura. Então não pode se dar sequência nos trabalhos se não for corrigida essa faixa de proteção da nossa lei orgânica, que é acima dos planos diretores, e a nossa responsabilidade com todos aqueles que trabalharam e estudaram a Cuesta de Botucatu e estão preservando há mais de 10 anos. Eu volto e queria já me inscrever novamente. Obrigado. Agradeço a manifestação. Quero consultar os senhores vereadores. Próximo inscrito é o Pola. Me identifiquei, Pola Pazanese, arquiteto, urbanista, professor. Começo pelo professor. Eu queria dizer o seguinte, a gente está discutindo aqui justamente modos em que, dentro de uma redução de expectativa de arrecadação, a gente pode juntar nossa inteligência, de maneira a tentar aprimorar o melhor possível as ferramentas que a gente tem hoje aqui, ao nosso alcance, para criar uma alternativa de gestão pública que possa colaborar com o próprio desenvolvimento econômico da cidade. E eu queria dizer o seguinte, quando eu falei, olha, precisa dar tempo através dessa legislação, é uma questão técnica, que ela seja prefeita, realizada, aprovada e logo feitas as complementares para criar a ferramenta completa que permitiria ao poder público e aos próprios vereadores também compreender melhor como que funciona essa gestão com base mais técnica de uma cidade e de um território. Para que isso? Para que desse tempo da gente, durante esse desenvolvimento e essas discussões, trazer mais referência técnica para todo mundo saber mais. Por que isso? Vamos considerar algumas coisas. O que a gente está falando aqui, por exemplo, é de economias que tiram partido de situações para negócio que são novas, que são muito diferentes do que o velho sistema de apropriação de uma fazenda, digamos, ou de um terreno na cidade. Você tem lá uma família que tem aquele terreno, pertence a ela há muitos anos e tal. Eu vou dar um pequeno exemplo. O tradicional é o seguinte, você tem uma quadra, um pedaço da cidade, tem lá um monte de gente com uma expectativa de mercado imobiliário, de que aquilo está valorizando. E aí é contra, por exemplo, o imposto territorial urbano progressivo, porque fala, vai desvalorizar a minha área. Acontece uma coisa que o mercado imobiliário, ele é baseado fundamentalmente no Brasil em nenhum dado objetivo. É uma sucessão, uma somatória de expectativas que não tem base técnica. É pura expectativa. Investiguem sobre como se faz a conta de valoração. É pura, não tem uma base técnica. É uma somatória de expectativas. Então, o que que acontece? Você tem lá uma quadra que tem lá seus 30 e tantos terrenos, 25, 30 terrenos, e tem lá um monte de gente esperando que vai valorizar. E segura a venda dessa área, da sua área, da outra área, porque está valorizando. O sistema de expectativa fala isso. Não, está valorizando, agora vale tanto, agora vale tanto. Bom, aconteceu o boom imobiliário das edificações, que em verticais, os prédios, estourou, dobrou, mais que dobrou o preço dos terrenos. Então, o que acontece? O cara comprou dois terrenos daquele e fez um prédio. Os outros 10 caras, são 10 caras, vamos pegar 10. Dois venderam, 8 dançaram. A hora que fizeram aquele prédio, os outros perderam tudo, porque ninguém vai fazer um prédio colado no outro com tanto de área que tem aqui. Da mesma forma que eu citei aqui a imagem, todo mundo comprou apartamento para investir. Investiu, agora mudou o juro, mudou a política, para esse país é um país de maluco. Falando honestamente. Estão fritos, não tem dinheiro, está um monte de casa à venda. Então, a ideia de criar uma proposição de organização da discussão de como vamos apropriar o território para fazer outros negócios, que não seja esse tipo de gigolotagem de terra. Eu tenho uma terra, quero subdividir para vender uns latinhos. Eu posso fazer muitas outras coisas. Eu tenho vocações aqui que podem ser trabalhadas com outras formas de negócios. O próprio turismo. Eu vou dar uma outra imagem. O turismo que foi recentemente muito valorizado é o turismo daquele de aventura, que é um turismo de consumo, de evento.
e acaba fazendo aquela loucura que é dar uma rave em frente à catedral e vender camarote VIP em frente à catedral. Olha o espaço simbólico da cidade que está vendendo camarote VIP para balada de neguinho doidão. Sendo que é um esporte que é predatório ambientalmente, ele favorece um grupo minúsculo da economia da cidade e ele é curto no tempo. Em 5, 10 anos, assim, não menos que 5 anos, os caras vão embora porque enjoam. Porque ele é de consumo, ele é de balada, ele é de pressa. Agora, você tem um potencial ambiental aqui para negócios de turismo de contemplação, que é familiar, é muito mais duradouro, não dá uma bomba de lucro para os caras que promovem. Mas você distribui riqueza pela promoção de um monte de famílias muito maior. Dá para entender? Ou seja, você bola negócios, e vou concluir aqui, que são capazes de mobilizar uma economia local numa escala horizontal muito maior do que você deixar o plano mal feito e acabar virando aquela coisa que vem lá dois, três grupos econômicos com potência econômica, etc., e conseguem fazer lá, aprovar uma lei provisoriamente, rapidamente, que sai completamente de qualquer coisa que a prefeitura estava prevendo antes. Eles conseguem fazer uma coisa que eu já falei em 2015. Uma coisa, um negócio que vai favorecer para a cidade toda 3, 4 mil pessoas, na melhor das hipóteses, inclusive com o público comprador. E vai fazer um loteamento que vai ficar lá na borda do nada, que o cara vai ficar lá com 20 anos para vender todos os lotes, obrigando a prefeitura, como a gente vê aqui, em várias bordas da cidade, principalmente quem chega lá casa, você vê lá aquele monte de luz acesa num lugar que tem 20% de ocupação, quando muito, chegando pela Castelinha, não vou citar onde. Então, é uma loucura você falar, eu vou fazer esse tremendo investimento público para um rendimento tão pequeno, numa situação em que nós teremos pela frente a profunda necessidade de integrar as capacidades econômicas do território e das pessoas em um sistema que se autossustente. Por isso que eu acho que, pensar, por exemplo, só com o final da história, você parcelar ou você começar a discutir que formas de potencialização econômica eu tenho com os diferentes tamanhos de terreno que eu posso fazer, de acordo com a vocação ambiental e da borda da cidade, permite eu pensar outra coisa, que não sempre aquele lotamentinho para o cara fazer um terreno de 250, dividir em dois e fazer casinha popular, que ele não vai fazer. E, de mais a mais, último exemplo que é importante. Tem muitas políticas, eu fiz estudos para a Caixa Econômica Federal, para prefeituras com a Caixa Econômica Federal, de um monte de jeitos de fazer habitação popular, habitação de várias faixas de renda, habitação, inclusive, que não é definida pela pobreza, porque é popular e tal, mas é pela alternativa de tamanho e escolha, em que você pode fazer uma mobilização de um monte de outras empreiteiras e outros sistemas de produção de casa, que não as grandes empreiteiras que conseguem aqueles enormes Minha Casa, Minha Vida. Professor, então você é capaz de fazer uma... Professor, um gostaria... Aqui, professor, na mesa. Se o senhor se inscrevesse depois, vou... Tá bom? Só para dizer, tem essa variedade enorme. Aí eu concluo com o que eu tinha. Tá, obrigado, professor. Algum dos seus vereadores gostaria de fazer uso da palavra? Não, o próximo inscrito é a Marta. Boa noite. Meu nome é Marta. Eu estou aqui representando a Associação dos Amigos do Vale do Aracatu. E eu, na verdade, queria fazer um convite, se o presidente me permitir. É um convite que acho que interessa muito para todo mundo e tem muito a ver com esse assunto. O IBOT, que é a Silvia, que é a organizadora do IBOT, está aqui, está organizando o segundo Conversas Urbanas, que é um encontro para discutir cidade, para pensar cidade, para pensar planejamento. É um encontro que vai acontecer na próxima sexta-feira e quarta-feira da semana que vem, às 19 horas, no Centro Cultural. É gratuito. O que acontece nesse encontro é que vão lá pessoas falar sobre esses temas. E é bem interessante. A primeira edição foi em 2015. Nasceu a ideia por causa do plano diretor. Tipo, vamos discutir o plano diretor fora, né, daqui, das audiências. Então, fica só o convite para todo mundo, executivo, vereadores, público, para participar. Para participarem, para ir lá, assistirem e participarem. Sexta-feira, próxima sexta, quarta-feira que vem, 19 horas, no Centro Cultural. Tá bom? Só isso. Obrigada.
Obrigado pela manifestação. Dia 22 e dia 25. Não. Dia 25 e 30. Quero consultar os senhores vereadores. O Bruto quer dizer, quer fazer uso da palavra agora, Bruto? Pode ficar à vontade. Alô? Alô? Eu queria voltar, né, à questão lá dos 20 mil, 20 mil, 4 mil. E a questão também do fronte da cuesta. Nós tivemos dificuldades técnicas para delimitar. E assim, a questão do fronte ou da APA, no texto, no termo de referência do plano diretor, ele fala em APA. Ele está delimitando aquela faixa lá na APA. Então, assim, esse texto ele foi elaborado, discutido em 2015, nós não mudamos ele, não foi nós que colocamos a APA, nós mantivemos o texto, né, que foi fruto de reuniões e debates, etc. e tal. Eu, particularmente, não vejo nenhum problema que se mude para a fronte da cuesta, até porque, se não for idêntico, é muito próximo ao fronte da cuesta e a linha da APA para cima da Rondon, que é onde mais interessa, é onde a cidade chegou, né? Agora, a questão dos 20 mil metros quadrados, eu, de certa forma, veja bem, no plano diretor de 2007, o plano definiu lotes de 1.000, de 250, de 1.000, de 450. Na sequência, saiu a lei de parcelamento solo, aonde, de uma forma, pessoalmente, né, quem sou eu, né, mas enfim... Eu discordo por quê? Porque ele permite que numa área onde o lote seria de 1.000 ou de 20 mil, fosse possível o lote mínimo cair para 1/4. Então, por exemplo, aonde estava definido no plano diretor, que era 20 mil metros, pela lei do parcelamento solo, pode ser feito 4 mil metros. Desde que se apresenta uma área verde adicional que não precisa ser contígua, ou seja, o empreendedor adquire uma área verde qualquer lugar que seja, né? Que já pode ser uma área de APA, não tem nenhuma restrição. Então, enfim, a lei de parcelamento, na sequência do plano diretor, né, a lei 4978, deixa eu até ver certinho aqui para não falar coisa errada. A lei 4978, de 21 de outubro de 2008, ela deu essa abertura. Tá? Lotes de 450, aonde é 450 poderia ser 250, aonde é 1.000 poderia ser 250, aonde é 4.000 poderia ser 1.000, e aonde é 20.000 poderia ser 4.000 metros quadrados. Tá? Então, ou seja, eu repito, nessa área aqui que está 4 mil, né, que se defende que seja 20 mil, hoje pode fazer lotes de 4 mil metros quadrados. Pelo que foi colocado aqui, eu particularmente, pessoalmente, não vejo nenhum problema, tá, que seja 20 mil metros quadrados. Nenhum, absolutamente. Né? Se foi mantido os 4 mil, tomando-se como parâmetro que hoje pode ser 4 mil, embora no plano diretor esteja 20 mil, tá? E eu defendo veementemente que na lei de parcelamento solo, que vai ser na sequência do plano diretor, caia por terra isso, né? Porque não adianta você definir que é 1.000, que é 4 mil, que é 20 mil, e aí a lei do parcelamento cai para 1/4 disso, né? Dando uma área verde que pode ser em qualquer lugar. Não precisa ser contígua, não precisa ser no mesmo empreendimento. Então, para mim, isso, sinceramente, eu não entendi a razão disso.
Né? Então, apenas isso. Né? Eu acho que assim, é um momento. Excelente essa discussão, excelente. A audiência pública é para isso mesmo. Né? Então, é o momento de apresentar a ideia, apresentar propostas. Né? Eu, assim, eu, de minha parte, é muito tranquilo. Né? Assim, esses trabalhos todos, não foi o Broto que fez, não. A gente só pegou o que estava. Né? E assim, também não foi. É que às vezes estava o Broto, não. Tudo que é feito é uma equipe que analisa e faz. Né? E repito, a gente, eu, vocês, tenho certeza absoluta disso, a gente quer o melhor para o município, melhor para a cidade. Né? A gente, assim, se a gente não estivesse preocupado com a questão de meio ambiente, é só olhar lá, né? Na lado esquerdo lá, praticamente nada se pode fazer. Né? Obrigado. Eu que agradeço, Broto. É só para esclarecer para o público presente, apesar de fisicamente o Broto estar alocado nas galerias, ele representa hoje o Poder Executivo. E aí eu estou dando sequência e cumprindo com o regimento da Câmara, por isso que as falas do Broto não são cronometradas, tá bom? Eu quero consultar os senhores vereadores, se alguém deseja fazer uso da palavra. A vereadora Rosiara tem a palavra. Primeiramente, eu fico feliz do Broto informar que ele não vê problema nenhum em manter os 20 mil metros quadrados, como é estabelecido atualmente. E em relação à regulamentação do plano diretor de 2007, e essa regulamentação que coloca 20 mil metros quadrados, e que pode reduzir para 4 mil, né? Desde que haja compensação. Essa compensação, mesmo não sendo em área contígua, o senhor só esqueceu de dizer, desde que seja aprovada pelo Conselho Municipal do Meio Ambiente, aonde vai observar essa questão do contíguo e não contíguo. E aí observar todas as questões ambientais e legislação para se poder dar um parecer dentro das câmaras técnicas do Conselho Municipal do Meio Ambiente. Então, é importante que se diga isso. E há uma lógica em áreas contíguas urbana e rurais, senão eu posso parcelar e dar uma área minha lá na cidade de Santos, por exemplo. Lógico que não, né? Então, tem toda uma lógica, por isso que está amarrado ao Conselho Municipal do Meio Ambiente. Mas eu fico feliz de que o senhor colocou que não vê problemas em manter o 20 mil metros quadrados como está. A preocupação é que quando virar uma regulamentação a posterior, a gente não sabe como virar. Né? E a gente, o que está sendo colocado é a grande vulnerabilidade nessa área da Cuesta em termos de proteção ambiental, e proteção das nossas águas, e proteção da natureza geológica, geomorfológica, inclusive turística, ou seja, uma riqueza nossa imaterial que nós temos que proteger. Então, se o senhor já se coloca que não se opõe a manter os 20 mil metros, e até porque para fazer um parcelamento de solo, aonde virá impermeabilizações, como já foi demonstrado pelo estudo do ex-prefeito Iello, o problema que se causará aos nossos filhos, aos nossos netos, às gerações posteriores, será muito grande. Então, o que se mostrou hoje, que existem muitos argumentos para que se proteja, não só argumentos, mas estudos da proteção que se deve ter nessa área. Por isso eu fico feliz o senhor dizer que é favorável que aos 20 mil, do que argumentos a manter parcelamentos. Né? E você fazer parcelamentos de lotes, você vai fazer infraestruturas que vai dificultar a impermeabilização, a drenagem da água. E é isso que será o problema futuro. Então, levando em consideração toda essa fragilidade e a sua fala, eu
acredito, proponho que seja, fique mantido os 20 mil metros quadrados, como está no plano vigente, em defesa de tudo que foi exposto em relação de proteção e dos estudos, e que essa discussão, esse entendimento, seja feito de uma forma madura e que não haja um retrocesso, deixando de levar em consideração todo o estudo que já foi feito lá em 89, quando foi feita a nossa lei orgânica, na época, quem trabalhou para ter essa faixa de proteção. Lá em 2007, quando foi estudado, foi também colocado para que houvesse essa proteção, e agora nós não podemos ter a irresponsabilidade de não levar isso em consideração, e que isso seja discutido de uma forma madura, para que a gente não busque outros campos jurídicos, de Ministério Público, em defesa do ambiente, na promotoria que faz isso, para levar esses problemas do que vai causar ao futuro da nossa cidade, caso não considere tudo que já foi, que a sociedade já vem discutindo em termos de proteção. Eu agradeço a manifestação da vereadora Rosiello. O próximo inscrito é o Iello. Obrigado. Dando sequência, no plano diretor vigente, existe uma proibição na região central histórica e na região do Bairro Alto, próximo à Bocaina, que não se pode fazer prédios acima de 15 metros de altura. A gente chama de gabarito. Isso sumiu do plano diretor de 2017. Então, nós queremos que volte a que seja mantido o gabarito, que seja os prédios da região central, que é a parte histórica, da região do Bairro Alto, que é o nosso skyline, da vista da cuesta, que seja mantido o gabarito. Um outro ponto que também precisa ser discutido é o nosso Rio Pardo. O Rio Pardo, ele já tem uma proteção de lei ambiental, porque ele, como ele tem 10 metros, provavelmente, de margem a margem, ele tem uma proteção de 50 metros da sua margem. Se nós imaginarmos que a nossa cuesta, a nossa rica fauna, nós precisamos fazer um corredor de ligação com as demais regiões, principalmente a região de Santa Bárbara, aonde encontra-se também ainda regiões com uma fauna, nós temos que ampliar o corredor de ligação, que é o próprio Rio Pardo. Ou seja, uma lei nova ampliando não só aquilo que a lei já determina de 50 metros, mas aumentarmos para 250 metros de margem, de cada margem. Ou seja, uma faixa de corredor que vai do nosso município indo até a região de Santa Bárbara do Oeste, Águas de Santa Bárbara e Avaré. Então, são duas coisas que eu quero propor no plano diretor. Uma, manter o gabarito, e a outra, a proteção do Rio Pardo. Eu queria que voltasse no slide número 12, mais ou menos. Veja, esse aí. Agora é 12. Aí, isso, a gente está enxergando a estrada. Cadê a lanterninha? Focaliza lá a estrada que vai para a base da nuvem. Essa aqui é uma estrada. Liga aí. Aqui. Bom, aqui, essa aqui é a estrada que hoje é utilizada para ir para a base da nuvem. Volta lá, por favor. Eu? Putz, que parelis. Estou conectado, então. Bom, então ali, está focalizando para mim hoje. Aquela estrada, ela é de terra e queremos que seja de terra. Se for parcelar, fazer lote, seja de 1.000, seja de 4.000, vai ter que asfaltar. A lei obriga a ter uma infraestrutura de asfalto. Isso. Hoje, se a proprietária quiser fazer, ela pode imediatamente parcelar em chacras. E aí nós temos 20 chacras, sem precisar de pavimentação, sem precisar de área institucional, sem de precisar doar uma área verde. E, no entanto, teremos uma ocupação racional equilibrada na nossa cuesta. Agora, põe mais um para frente.
Agora, se for parcelar, seja 1.000, seja 4.000, vai ter que obrigar o loteador a asfaltar. E ele asfaltando, ele está impermeabilizando. Isso que não pode acontecer. E aí, vamos pensar um pouquinho. Se podemos, se a proprietária já pode ir lá e parcelar sem precisar contratar ninguém, nenhum loteador, nenhuma empresa, e já virar sítio, nesse caso não. Ela precisa contratar uma incorporadora, uma empresa que vai fazer toda essa infraestrutura. E aí que vai o lucro dela. Ela pensa que ela vai ganhar mais fazendo lotes menores. Mas o lucro não vai ficar com ela. O lucro vai para a loteadora. Por quê? Porque ele vai parcelar e vai colocar uma infraestrutura. Essa infraestrutura é cara. É de asfalto, guias, concreto, galerias pluviais, luz, iluminação, todas as obrigações necessárias para um loteamento. E aí, ela não vai querer simplesmente colocar esse dinheiro e não tirar lucro. Então, ela também quer lucro. Então, se a proprietária analisar um pouquinho mais, ela não precisa destruir o monte selvagem e pode ocupar de uma maneira equilibrada e racional com 20 mil metros e não 4 mil ou 1.000, porque aí não precisa colocar essa infraestrutura, ela não é obrigada a fazer essa infraestrutura. E essa é a nossa lei, e essa é a lei que o Tita coloca aqui. Continuando sendo área rural, continuam as regras rurais pelas leis federais, onde a ocupação ela é sim direcionada para a agricultura familiar, para a proteção ambiental. Então, vamos manter os 20 mil metros com a lei vigente, porque na tabela dos 20 mil, se quiser fazer de 4 mil o mínimo do mínimo, tem que doar pelo menos 50% da sua área para a área verde. Então ela já inviabiliza economicamente a loteadora. E consequentemente voltamos a ter 20 mil, porque ela já pode ir lá agora, parcelar em chacras todas essas áreas. E aí nós podemos ter uma produção agrícola também aí, podemos ter lazer e turismo. Se um hotel quiser instalar em Botucatu nessa área, pode se instalar num terreno desse, de 20 mil, mas nunca se instalará num terreno de 1.000 ou de 4 mil. É muito pequeno para um hotel se instalar. Se eu puder voltar na próxima, eu agradeço. Obrigado. Obrigado, Ielo. Quero consultar se algum dos senhores vereadores deseja fazer uso da palavra. Próximo inscrito é o Tita. Quero advertir os senhores com relação ao adiantado da hora. Eu vou encerrar as inscrições de falas. Bom, só como ilustração, eu queria pegar o gancho do Pola, que falou sobre os corredores, né, ecológicos, e do Ielo também, que bateu nessa tecla do corredor ecológico. Vamos ver qual é que é. Essas duas áreas que a gente está propondo, da bacia do Capivara e da bacia do Alto Pardo, como duas EPAMs, elas estão abarcando dois atributos muito importantes em Botucatu. Um é o Parque Municipal Cachoeira da Marta, né, que é esse aqui, né? E o outro é a Cachoeira do Véu da Noiva, que hoje estão com um projeto, essa parte branca aqui, um projeto de aumentar a represa, né, para ter mais reserva de água para uma eventualidade de precisar uma água extra para Botucatu. Então esse corredor ecológico, ele passa hoje, ele sai da Cachoeira da Marta, vai até o Cachoeira Véu da Noiva. Esse amarelo aqui. Ele passa justamente por um uso e ocupação de solo que foi feito há 10 anos atrás numa fazenda de 23 hectares, que foi... Essa fazenda estava sendo vendida por uma incorporadora e, na verdade, se juntou um grupo de pessoas, compraram essa fazenda. Hoje, essa fazenda, ela...
ela abriga, ela foi impermeabilizada, são 23 hectares, só 3 hectares é que poderão ser impermeabilizadas, e hoje ela abriga fauna que está quase em extinção. Foi visto semana retrasada lá uma família de lobo, de cachorrinho do mato, né? Lobo-guará ainda não, mas tamanduá, viadinho, campeiro, está tudo transitando nesse corredor. Porque esse corredor ele liga justamente as cuestas aqui do Capivara, né? Direção que, que vem do rio Tietê, com o maciço de mata ciliar do Rio Pardo, como o Yellow falou, pode ser proposto para aumentar ainda mais esse maciço e abrigar mais essa fauna. Daí eu me pergunto, isso aqui só ocorre justamente porque essa zona é rural. Dentro dessas áreas aqui, todo esse corredor, ele não tem nenhum muro, não tem nenhum condomínio murado ou telado que iniba o trânsito dessa fauna silvestre. E se mudarem essa área de rural para um parcelamento menor, pode ocorrer esse impedimento da fauna. Então, essa proposta é justamente esse corredor agroecológico. Por que agroecológico? Porque justamente também nessa faixa aqui se encontra um cinturão de produção de verduras orgânicas também e biodinâmicas, que é justamente aqui na Estância Demétria, tem uma escola, tem toda essa área aqui que vai até aqui a Estância Demétria, desde aqui da beirada, perto da Cocheira da Marta, até que perto da coisa tem produção agrícola, e produção agrícola sem veneno. Então isso aqui já é um ganho até em termos turísticos para Botucatu. Né? O segundo slide que eu queria mostrar, vamos ver se eu consigo. Só para ilustrar a conversa e a... Essa ZEPAM, essas Zonas Especiais de Proteção Ambiental, elas vão gerar, né, uma proteção de 8 microbacias hidrográficas dentro do município, né, se mantiver realmente a ocupação rural, não a ocupação fracionada. 71,4 quilômetros mantidos como áreas rurais, cinturão verde e agricultura familiar. 101,8 quilômetros de córregos, 101,8 quilômetros de córregos. É, como daqui em Bauru, mais ainda em Bauru, como se tivesse um riacho que seria totalmente protegido. 84 nascentes recuperadas e protegidas por projetos posteriores, né? E 234,2 litros de água que serão realmente protegidos dentro do município, porque a gente não pode proteger como ter um plano diretor que tenha, como é que é, abrangência no Pardinho. Então, essa parte do Pardo é dentro do município de Botucatu, onde realmente o plano diretor pode abarcar. Então, são dos 20 milhões de litros de água. E só mais um detalhezinho, eu fiz todo um levantamento das matas ciliares dentro dessa área, as matas ciliares e as APPs que seriam, né, por lei, teriam que ser... restituídas, é 1 milhão de árvores nativas que poderá plantar. Isso vai gerar emprego, isso vai gerar todo um movimento de recuperação dessas nascentes e desses rios. Obrigado. Eu agradeço a manifestação. Quero consultar os senhores vereadores se alguém deseja fazer uso da palavra. Próxima inscrita é Isadora. Oi, boa noite. Eu, na verdade, queria só comentar sobre o assunto que eu fui tirar dúvida com o procurador. Eu não sei se a gente vai ter outras, né, audiências aqui do eixo território. Eu acredito que ainda os vereadores ainda vão ficar um pouco de tempo trabalhando em cima do plano. Mas o meu comentário é que eu estava em dúvida sobre qual é o alcance da discussão pública sobre as leis posteriores ao plano, né? São pelo menos 3, que é a lei de zoneamento, uso e ocupação do solo, o perímetro e o parcelamento, né? E todas elas, como leis do plano, integrantes do plano diretor, têm que ter ampla participação popular também. Então, eu só queria já aproveitar, deixar registrado e comentar principalmente com todos nós, né, que estamos aqui na plateia, que elas vão ser importantíssimas,
na participação de todos. Elas vão ser leis elaboradas pelo Executivo, depois vão vir aqui para o Legislativo para serem novamente discutidas. Então, no zoneamento a gente consegue entrar muito mais detalhadamente em cada uma das áreas. Lembrando que o macrozoneamento ele tem as delimitações mínimas de lote, mas se a nossa discussão no zoneamento for bem feita, a gente pode chegar à conclusão de que dentro dessas macrozonas tem áreas com lotes maiores, que a gente sempre está colocando esses mínimos. Então, se a gente fizer uma discussão coerente, achar, olha, esse requadrado aqui é importante que seja maior, que seja diferente, esse perímetro tem que estar adequado aqui, não faz sentido tá perdendo o perímetro de um lado ou ganhando o perímetro do outro, não está batendo. Então, essas coisas vão ser importantes de serem discutidas depois. E só para já deixar registrado, para que todos fiquem atentos no calendário. Obrigado pela manifestação, Isadora. Você pode ter certeza que a Câmara não se furtará de promover essas audiências públicas, pois notadamente são temas de muito importantes e de relevância para a sociedade, e quando esses projetos vierem a tramitar nessa casa, essas audiências serão convocadas. Quero consultar os senhores vereadores, se alguém deseja fazer uso da palavra. Vereadora Rosiello tem a palavra. Eu queria fazer uma pergunta para o secretário Broto. O Conselho Municipal de Interesse Social, ele foi disposto no plano de 2007, plano vigente, foi instituído por lei, ele não está em funcionamento, e nesse plano eu não achei ainda, no título de habitação, se tem algum motivo do porquê não constar esse conselho no plano. Em relação a toda essa a colocação de hoje, é muito importante que se tenha as justificativas do porquê dessas alterações. Foi dito várias vezes, amplas discussões, amplas participações. Se nós pegarmos as audiências públicas que foram feitas aqui na Câmara em 2015, muitas coisas foram faladas e não foram levadas em considerações. Eu fiz uma pergunta outro dia para o professor Caldas, das propostas que foram colocadas, o que foram acolhidas e o que não foram acolhidas. E as resoluções do Ministério das Cidades falam que a participação tem que dar o feedback para a pessoa, para as pessoas que participaram, do porquê não foram acolhidas. O secretário não soube muito responder, disse que foram encaminhados para as secretarias competentes. Então, as pessoas que participaram colocaram algumas propostas não tiveram retorno. Essas discussões, essas mudanças do parcelamento do solo de 20 mil para 1.000 e agora de 20 mil para 4 mil, também não houve uma discussão. Eu não me recordo, e eu busquei participar de quase todas, desse tipo de discussão. E se houve realmente discussão nesse sentido, isso tem que estar registrado. A participação está constando em ata, e de que forma que o poder público chegou a essas conclusões, com base em quê? Por isso que eu falo, os argumentos e as justificativas, porque para a prevenção, para a proteção do meio ambiente dessas áreas, tem muitos argumentos, muita justificativa, muitos estudos em que a gente já tem conhecimento para que se mantenha da forma que está e que já foi estudado já desde 89 com a Lei Orgânica e depois nosso plano de 2007. Por enquanto é só isso. E aí eu queria então que o secretário respondesse a questão do Conselho de Interesse Social. E também no início eu fiz algumas perguntas em relação ao perímetro e não houve também nenhuma manifestação a respeito. Eu agradeço a manifestação da vereadora Rose. Pelo que eu entendi, o Rafael Romagnoli vai falar em nome do governo. Eu vou falar só sobre a participação do órgão. Tá, se você puder fazer uso do microfone, por gentileza. Boa noite, meu nome é Rafael Romagnoli, estou aqui representando o Poder Executivo. Com relação à pergunta da vereadora Rose, eu me comprometo em nome do núcleo gestor da coordenação, do que teve como professor Caldas,
esse processo de construção desde 2015, a trazer essa casa de leis amanhã, senhor presidente. Todo o material, ata, todos os materiais que foram consignados por todos os grupos de trabalho, até mesmo me recordo um extenso trabalho realizado pelo grupo de conversas urbanas e outros mais, tudo isso encadernado para o conhecimento da casa. Certo? Todo esse material encontra-se dentro da nossa secretaria e assim eu já disponibilizo para o senhor e também já saliento que na época foi aberto um site onde ele se chamava Sistema de Monitoramento das Demandas do Plano Diretor, que recebiam as demandas, eu era um dos gestores desse instrumento de participação popular, onde nós colhíamos a demanda e quando ela não era uma demanda pertinente, era uma demanda pertinente de uma demanda anual, como em 2007 aconteceu, o orçamento participativo e o plano diretor junto. Então, quando era uma demanda que a gente enxergava, uma demanda do orçamento participativo, nós retribuímos à sociedade, né, dizendo que assim era feito. Então, comprometo já em nome do Poder Executivo, estar trazendo esse documento em mãos para o senhor e para essa Casa de Leis. Obrigado. Obrigado, Rafael. O Caco pediu a palavra, por favor. Só uma questão técnica, a preocupação de todos em termos de tamanho, de lote, e todos demonstraram a preocupação com a impermeabilização do lote, né? Essa porcentagem de impermeabilização, a lei diz que conforme o lote pode tanto, isso aí já existe, não precisaria estar no plano diretor. Mas mais importante do que a impermeabilização é a drenagem urbana. Então está todo mundo, não, vai impermeabilizar, vai dificultar, vai diminuir a produção de uma nascente, isso é verdade. Mas pior do que isso é o estrago que a cidade causa na bacia, toda a nossa drenagem que vai para a bacia do Tietê, que logo cai na cuesta, então recebe a galeria pluvial, a calha de um rio, que não está preparada para aquele volume de água. A nossa engenharia diz, não, eu reduzo velocidade, mas só velocidade não é o suficiente. O volume é muito grande, isso acaba acabando com a calha do rio e vai destruir propriedades agrícolas lá embaixo na cuesta. Isso está acontecendo no fundo do córrego fundo, lá embaixo, e se a gente não prestar atenção na nossa drenagem urbana, nós vamos estragar mais regiões lá embaixo na cuesta. Então, é importante a impermeabilização, porque não vai infiltrar e diminui minha produção de água, mas a drenagem está estragando o solo fértil lá embaixo e transformando várzeas maravilhosas em áreas improdutivas de uma vez. Então, vamos prestar atenção também na drenagem urbana. O estrago é pior. Por favor, Bruto. Só esclarecendo com relação à habitação, no termo de referência, página 35, é que dispõe sobre a questão da habitação. Sobre a questão do Conselho Municipal de Habitação, é assim, todos os empreendimentos que nós tivemos, especialmente o Faixa 1, ele previa que os critérios de seleção fossem definidos pelo Conselho de Assistência do município. Então, nós utilizamos esse caminho. Tá? Então, os critérios, Santa Maria, Caimã, que foram os empreendimentos da Faixa 1, foram definidos pelo Conselho de Assistência. Né? E a gente seguiu rigorosamente as portarias do Ministério da Cidade, que disciplinam, né, a questão da habitação de interesse social de Botucatu. Eu agradeço a manifestação. O penúltimo inscrito na noite de hoje é o Yelo. Obrigado. Põe o slide 10, por favor. Bom, Rose, me ajuda. Está projetado no plano diretor, e aí, pegando o que a Isadora falou, como nós estamos num plano diretor novo a ser aprovado, fica essa grande dúvida, como que fica as leis que foram feitas de regulamentação. E aí um deles, acho que você acabou esquecendo, é a questão também do sistema viário. Também aprovado o plano de mobilidade. No plano de mobilidade, está projetado uma avenida que passa aqui. Veja que é o famoso linhão que o Pola fala. Não pode. Essa avenida, ela é totalmente inviável. Não só no sentido de estar passando em cima da Bocaina,
mas também a sua obra de engenharia. Você imagine passar aqui um viaduto de pelo menos 300, 400 metros. Para quê? Nós temos que fazer, então, uma correção no nosso sistema, no nosso plano, corrigir o plano diretor de 2017, tirando essa avenida, e ela vai simplesmente contornar aqui pela Rafael Serra. Né? É só alargar Rafael Serra, que não precisamos fazer essa grande obra de avenida passando aqui pela Bocaina. Então, veja, nós ainda temos muito a discutir sobre o ponto mais importante, que é essa questão do plano diretor, que é a questão do parcelamento e também a questão do sistema viário que faz, né, cortando a nossa Bocaina. Então, é importante que a gente tenha aí alguma forma de tirar do mapa, viu, Broto, essa avenida, porque ela está no mapa apresentado. Se for por colocar lá o mapa do plano diretor 2007, o seu, vai constar lá, né, essa avenida. Então, precisamos tirar. E vou mais além. No caso, como nós estamos aqui com pouco tempo, como público, existem outros pontos em que existem avenidas grandes passando em área de proteção ambiental. Não é só o da Bocaina. Nós temos lá também, no setor norte, outras avenidas em cima de área de proteção desnecessários, que podem buscar novos caminhos, né? Não necessariamente passando pela área de proteção ambiental. Então, eu gostaria então de dizer que o sistema viário precisa ser revisto. Não há por que ter suprimido o gabarito de 15 metros, né, permitindo que façam prédios acima de 15 metros no setor histórico da cidade e no nosso skyline do bairro Alto e da Boa Vista. A necessidade de correção da faixa já da lei orgânica, que é os 250 metros, como está aí colocado. A nossa riqueza, que é a boca do aquífero Guarani, descoberto aqui em Botucatu, pelos engenheiros e geógrafos que cortaram a nossa serra para subir a ferrovia, e que nós temos que respeitar todos aqueles que estudaram e fizeram estudos da cuesta de Botucatu e a sua necessidade de proteção. Quero aqui ser solidário à posição do Tita. Não há por que nós ocuparmos a área que é onde é a bacia que recebe águas para abastecimento da cidade. Então é importante a Zeida das águas. Podemos proteger, podemos mostrar que a cidade pode expandir sim para o sul, para o sudoeste e oeste, acompanhando a rodovia Castelinho, mas temos que proteger alguns pontos, como por exemplo a calha do Rio Pardo, que pode ser ampliado um grande corredor de unir a nossa fauna com as outras regiões. Então veja, quando foi feito o parque ecológico da Marta, nós, naquele momento, quando criamos, nós não imaginávamos o quanto nós estávamos fazendo de bem para a cidade de Botucatu. Não só do ponto turístico e a proteção da Cachoeira da Marta, mas protegemos o Aracatu, por causa da área de amortecimento. Então, agora, a Bocaina não está nessa área de amortecimento. É pouca área. Põe alguns slides para frente, por favor. Mais dois. Essa aí. Veja. A faixa verde que nós estamos falando é pouca. Essa proteção que nós queremos, que é onde a cidade já chegou, pare aí. Não tem mais por que crescer a cidade nesse lado. Vamos proteger a nossa Bocaina, vamos proteger a nossa riqueza. Nós temos o Lajeado, uma faculdade de agronomia em cima de uma área de proteção. Vamos buscar junto os cientistas e os professores da faculdade de agronomia de engenharia florestal. Ela está dentro dessa área e não está protegida. A garganta do Lava Pés precisa ser protegido, o Morro Vermelho precisa ser protegido, as áreas ligadas ao Tijuco, todas as áreas que não estão nesse mapa precisam ser protegidos. Então eu proponho, presidente, essa discussão continuar em mais algumas audiências, dado o avantado da hora, o progresso que nós tivemos da última para essa, aonde o poder público já admitiu que não está com a faixa no lugar correto, já admitiu que podemos voltar e manter os 20 mil metros. Portanto, está sendo muito produtivo e graças ao senhor, presidente. Parabéns que o senhor está fazendo aquilo que a cidade precisa da participação popular. Muito obrigado. Eu agradeço a manifestação do Iello. Quero consultar os senhores vereadores se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra.
O último inscrito na noite de hoje é o senhor Euclides. Boa noite, meu nome é Euclides, eu sou engenheiro agrônomo e ambientalista. Ficou de colocar um mapa da carta. É com relação a essa faixa, pessoal, o plano ele chama plano diretor. Plano diretor quer dizer que é para quer mostrar uma direção para a cidade. Com relação, eu sinceramente não me preocupo tanto com a questão do parcelamento, talvez por um descuido intelectual de se preocupar com isso. Eu vejo que é o seguinte, se você está fazendo onde é 20 mil, 30 mil, você está falando que pode mil, você está dando uma direção, você está indicando, eu quero que cresça aí, eu quero que divida isso, né? Isso é um indicador, onde é mil, volta para 400, né? E quando tem a faixa, é que é difícil de eu mostrar, a faixa de 250, no mapa, não é essa planta, infelizmente, mas lá no Ouro Verde, para quem conhece, a faixa de 250 já foi atacada. Até no mapa, eu achei interessante que o cartógrafo, simplesmente, quando chega na zona urbana, ele não faz a delimitação do 250 metros entrando dentro do Ouro Verde, né? Ele deve ter esquecido. Ele chega ali, ele interrompe, né? Que eu não sei o nome da cachoeira do córrego fundo ali, que estaria dentro dos 250 metros, mas pelo mapa que foi colocado, não está situado a faixa de 250, né? Então, seria... A cidade, acho que teria que negociar. O que eu, como ambientalista, penso que é o seguinte, o 250 metros seria, no setor da Abocaina, seria a partir de 250 metros a zona rural. Não alteraria nada. Que a nível ambiental seria, acho que, a melhor solução. Nós estamos aqui, acho que a sociedade, negociando o que a gente quer para a cidade. Como ambientalista, eu vejo esse lado, que os 250 metros seria a partir dali de zona rural, não teria alteração nenhuma com relação ao tão falado parcelamento. E a opção que a gente está acatando é do crescimento ao longo da Castelinho, né? Que apesar de falar, já ter falado, porque o Rio Pardo, mas nós vamos estar adiando um problema que no futuro nós não vamos estar discutindo mais a respeito de Ribeirão Lavapés ou do Capivara, nós vamos estar discutindo daí o problema que vai estar lá no Pardo, mas daqui uns 20 anos, provavelmente, né? Eu gostaria de fazer como sugestão, meu Colino, é que na disposição transitória do plano diretor anterior ficou em aberto, mas deve, acredito que vai ter uma disposição transitória, é que em todo momento que no plano diretor, onde está escrito através de legislação específico, seja determinado um prazo, tipo um ano, podendo prorrogá-la por mais um ano para essa legislação específica ser feita. Senão nós estamos em 2017 e tem lei que seria definida por legislação específica e nunca foi, né? Daí seria até uma maneira de todos os vereadores poder trabalhar, porque são muitas leis, né? Então, eu gostaria de fazer como sugestão ao plano diretor ser estabelecido, onde está dito no plano diretor, será definido através de legislação específica, ser dado um prazo, que no meu caso eu estou propondo de um ano, prorrogável por mais um ano. Seria isso. Muito obrigado. Eu agradeço a manifestação. Eu quero consultar os senhores vereadores, se algum dos senhores deseja fazer uso da palavra. Por favor, vereadora Rosa, tem a palavra. A questão do gabarito citado pelo IELA é o artigo 30 do plano vigente de 2007, aonde dispõe que o Poder Executivo apresentará à Câmara Municipal projeto de lei de zoneamento e ocupação do solo, que foi feito em 2008, a ser submetido em assembleias com ampla participação da população, que estipulará a taxa de permeabilidade e gabarito, entre outras regulamentações, ficando estabelecida até a sua aprovação as seguintes restrições. Inciso 1, gabarito de 15 metros de altura para todas as edificações. Só para reforçar. Vereador Carreira. Eu quero agradecer a todos, também a Thalissa, todos que se posicionaram, fornecendo material importante para nós, vereador. Podemos estudar e aprimorar esse plano diretor e dizer que realmente foi material riquíssimo, fértil, e os vereadores já se comprometeram a fazer uma reunião conjunta para analisar todas as emendas, todas as indicações, sugestões, para que possamos
agilizar, porque temos outras leis, como falou o presidente da casa, depende da aprovação do plano para a liberação da pauta a partir de 3 de novembro. Então, quero contar com a compreensão de todos que participaram e enviaram o material. E, realmente, esse plano tem a revisão de cada tempo em tempo. Se faltou alguma coisinha, podemos emendar e fazer essa propositura depois. Eu gostaria que o presidente realmente seguisse o regimento da casa e fizesse a tramitação legal, porque eu faço parte de uma das comissões que vou dar o parecer e me sinto um tanto quanto apertado, dado o volume de matéria que tem chegado nessa casa. Muito obrigado. Obrigado pela manifestação do vereador Carreira. Mais algum dos senhores vereadores deseja fazer uso da palavra? Vereadora Rose. É só para registrar. Para que a senhora use todo o conteúdo de hoje, para a gente não ficar nesse bate-bola, para a gente poder caminhar para o encerramento. Em relação aos trâmites colocados pelo vereador Carreira, por isso ensejou a minha fala agora, vai tramitar em diversas comissões. A comissão do Carreira é a comissão jurídica, e os membros da comissão, que é o presidente, o relator e um membro, têm um trabalho muito árduo em relação à análise. Inclusive, quando o procurador jurídico fez o seu parecer e ele sugeriu que as audiências fossem realizadas antes de que as comissões dessem o parecer, foi justamente para subsidiar nós, enquanto membros das comissões, para poder fazer o parecer. Lembrando que existem os prazos, os trâmites, porém as comissões ainda podem fazer audiência pública caso algum tema precise de maior esclarecimento. A comissão pode solicitar à prefeitura mais informações, e aí o processo interrompe até que a prefeitura devolva as informações solicitadas. Lembrando que o relator de cada comissão, ele tem a obrigação regimental de, uma vez que houve essas audiências proposta pelo procurador jurídico, fazer um relatório, e nós não podemos considerar nenhuma informação que foi colocada. Então isso tudo precisa ser relatado. Nós não vamos poder assinar um parecer padrão feito pela Secretaria da Casa sem levar em consideração tudo que foi discutido em audiência aqui. Então eu quero deixar essa informação da importância das comissões nesse processo, e eu vou estar trabalhando nesse sentido. Era isso, senhor presidente. Eu agradeço a manifestação dos vereadores. Uma vez que os senhores vereadores não desejam mais fazer uso da palavra, eu vou partir para o encerramento e vou colocar para os senhores da seguinte forma. De fato, a Câmara ela não dispõe de todo o tempo que gostaria para a discussão. Nós temos a imposição regimental e nós temos o prazo limite, que é o dia 4 de novembro, para que esse projeto seja pautado, sem prejuízo das demais matérias legislativas. Então, pegando um gancho naquilo que falou o vereador Carreira, naquilo que falou a vereadora Rose, e também pela dinâmica da audiência de hoje, que muitas pessoas foram repetidas nas inscrições de fala, eu vou, nesse momento, encerrar as discussões com relação a esse eixo. Vou devolver os trabalhos para as comissões, para que eles possam compilar todo o conteúdo que foi contribuído, apresentado pelos senhores nessas audiências, para que eles possam cumprir o regimento com relação à elaboração dos seus pareceres. E a partir da conclusão dos pareceres das comissões, se as comissões entenderem que existe a necessidade de novas audiências públicas, a gente volta a fazer as convocações. Assim, eu permito que os senhores possam trabalhar com as informações que foram colhidas nas audiências públicas, e se houver necessidade da extensão das discussões, nós podemos planejar, porque eu acredito que ainda há tempo para isso, tá bom? Então, as propostas, Tita, como sempre ocorreram, nós temos um e-mail à disposição, que é o planodiretor@camarabotucatu.sp.gov.br, né? Na verdade, até o dia que entra em plenário, na verdade, até no dia que o projeto está tramitando, ele pode ser emendado, né? Aí vai depender da habilidade de cada um dos senhores no convencimento dos senhores vereadores para que essas emendas sejam incluídas ou não, tá bom? Só para, inclusive, também fazer um paralelo com a fala do Euclides, essas legislações específicas que o plano diretor implica na nova regulamentação, elas são de competência exclusiva do Poder Executivo. Então, os vereadores, a gente pode até pensar em emendas para que cada caso, por exemplo, a gente possa pôr um prazo. Por exemplo, não me parece razoável que o parcelamento do solo demore um ano a partir da aprovação do plano, afinal é uma questão um pouco mais urgente. Então, talvez o interessante fosse a gente avaliar caso a caso para poder fazer essas
adequações, caso sejam necessárias. Queria agradecer muito a presença de todos os senhores, acho que foi uma audiência muito importante, acho que a Câmara avança mais um passo, né, na tramitação do plano diretor. A discussão do plano não encerra por aqui, a Câmara, paralelamente a essas audiências públicas, tem realizado reuniões, tanto individuais dos senhores vereadores com grupos da sociedade, como coletivas com alguns dos conselhos e também grupos. Os vereadores continuam à disposição dos senhores para as discussões, né? A casa está à disposição, se os senhores quiserem inclusive conversar comigo ou qualquer um dos colegas, nossos contatos estão à disposição na secretaria dessa casa. Tragam as informações, tragam em especial as propostas, elas são muito bem-vindas para que a gente possa melhorar o documento que se encontra tramitando nessa casa, tá bom? Muito obrigado, que Deus acompanhe todos vocês e pelos poderes em mim conferidos eu declaro encerrada a presente audiência. Pela ordem, presidente, deixa eu encerrar. Não, mas eu vou falar, embora o senhor foi muito democrático em todas as audiências públicas, ainda ofereceu espaço da Câmara para várias reuniões temáticas dentro do eixo. Quero parabenizar aqui o Felipe, a Isadora, a Patrícia, que contribuiu muito nas temáticas, entendeu? E outras virão, com certeza. Muito obrigado.